A revista Reparação Automotiva você encontra todos os meses nas melhores lojas de autopeças e também a versão digital no nosso portal reparaçãoautomotiva.com.br. Reparação sem cedilha e sem tio. Acesse lá. TV Reparação Automotiva é o canal da revista Reparação Automotiva no YouTube. Você aproveita, dá o seu like. Se inscreve no canal, clica no sininho que você vai ser atualizado todas as vezes que nós tivermos novidades. E olha que sempre tem, hein? Nós temos lá passo a passo, nós temos matéria de gestão, as lives da revista Reparação Automotiva que são imperdíveis no TV Reparação Automotiva. Curta, compartilha e seja um seguidor. Olá! Seja bem-vinda, seja bem-vindo. Que bom saber que você está junto com a gente para mais dessa live especial da revista Reparação Automotiva. Vou reforçar: você chegou agora no nosso canal TV Reparação Automotiva, então não esquece. Dá seu like aí, que é muito legal. Nós gostamos de saber que você está curtindo as nossas transmissões. Se inscreve no canal e clica no sininho que você vai ser avisado todas as vezes que nós tivermos novidades. E hoje nós temos uma live aqui muito especial, onde vamos conversar com você com um tema que eu tenho certeza, tenho certeza absoluta. Que você, meu amigo, você, minha amiga, que trabalha com reparação automotiva, sempre tem dúvida. O tema é desmistificando o processo de garantia. E para participar dessa nossa live especial, eu convido os dois especialistas da Continental Contec, Adalberto Araújo e José Roberto. Sim. Bem-vindos à nossa live especial da revista Reparação Automotiva. Tudo bem com você, Adalberto? Boa noite, Agassi. Obrigado aí pelo convite mais uma vez aí. Boa noite, pessoal. Boa noite, José Roberto aí. Ótima live para vocês. Vamos falar um pouquinho de garantia aí, né, Agassi? É assunto isso aí. É bacana a gente é, tocar nesse assunto e desmembrar ele aqui, né, junto com o pessoal até para entender como que a empresa trata né, essas questões Sim. internamente. Exatamente, né? Zé Roberto, mais uma vez, bem-vindo à nossa live, tudo bem com você, tudo certinho? Tudo jóia, muito bom estar aqui mais uma vez, Adalberto, Edson, a todos vocês aí, olha só, a sala já está bombando, está cheia, gente aí de todas as partes aí, e o legal, né, Edson, Adalberto, que a gente vai poder tirar muita dúvida, com certeza, nesse assunto de garantia. Muito bem. Então, antes da gente começar, eu só quero avisar você que está acompanhando essa nossa live de qualquer parte do Brasil e que está do mundo, né? Porque, afinal de contas, a internet não tem fronteiras. Você vai poder interagir, você pode participar com a gente. Aliás, é muito legal que você participe. Faça as suas perguntas, se você tiver dúvida ou simplesmente mande aquele abraço, aquele abraço carinhoso aí para quem você é, para quem você gosta, para quem você quer. Nós estamos aqui exatamente para isso. Mas não se esqueça de deixar o seu nome, a oficina que você trabalha, a oficina que você é proprietário e também de qual local que você está falando, que assim a gente tem uma interação bem bacana, tá certo? Vamos começar então. Começamos com vocês, é Roberto. Vamos lá. Então vamos lá. Deixa eu só aumentar a tela aqui, pessoal. Adalberto aí, Edson, tendo perguntas aí, vocês vão, vão passando aí, que eu vou tacar pau nesse carrinho, Marco. É isso aí. Bom, olha só muitos assuntos aqui que o pessoal vai conseguir de agora em diante. Esclarecer totalmente. Pessoal, não se preocupem. Se precisar, a gente volta. Não podemos deixar vocês com dúvida. Vamos usar esse tempo aqui para esclarecer bem sobre esse tema: garantia. Né? Ah, podemos falar que a garantia é um, é um mal necessário? Bom, eu não sei, né? Se a gente pode falar de mal, né? Mas é um negócio que, que causa assim, um certo transtorno. Né, Principalmente para o dono do carro ali. Né? Então a gente vai é, procurar explicar da melhor forma possível para que vocês esclareçam e passem essa informação também para os seus clientes. Tá? Então, quais são os temas que nós vamos falar na questão garantia? O que é garantia? Quais os tipos de garantia? Quem dá a garantia? Isso aqui também é bem legal, né? Esclarecer isso. O prazo de garantia era continental. Ah, eu tive uma garantia negada. Por que foi negada? Né? A minha garantia né, parece estar tudo certinho e negaram. Então vamos lá. Ou então, ah, não me deram garantia. Calma, calma lá. E aí? Quem solicita a garantia? Né? O que, que cobra a garantia? cobre o para-choque o pneu não né mas às vezes manda lá para gente então vocês vão vão ver que detalhes interessantes que a gente vai passar aqui como é que eu solicito a garantia né qual é o canal e agora tem material a Continental pode dar um tremento para minha equipe vocês podem me enviar um material técnico sim então esses são os temas, já vão preparando aí as perguntas, manda aí o Edson, o Adalberto, a gente tem equipe aí também no suporte aí, já no chat também, pessoal. Vamos participando aí, tá? Então, rapidamente aqui, só agradecer a vocês compartilhando com a Continental aí as premiações, né, que receberam aí. 150 anos já, uma empresa que não começou agora a mexer com borracha. Então, pessoal, tem muita história aí desde 1871, né? Então, é uma empresa que vocês podem confiar, está presente aí em várias montadoras, e lógico, né? Tem aí é, questões de garantia, como todas as outras grandes ou pequenas empresas têm, que às vezes acaba, né? É, por um pequeno, às vezes, esclarecimento se tornando pff, um grande problema para muita gente. Então, vamos lá. José Roberto, posso só fazer um comentário aí? Claro. Antes da gente começar, só é, explicar para o pessoal que a gente vai falar, né? a gente vai falar de garantia aqui, mas a gente está respondendo por duas linhas de produto. Tá? Então, quem conhece a Continental aí por outras linhas, né? tem os nossos colegas aí de pneus, de VDO. É, enfim tem várias outras linhas aí de produtos só que hoje a gente vai falar aqui especificamente de garantia para correia automotiva e para molas pneumáticas é vamos vamos até na próxima tela aqui ó que a gente vai começar falando né da divisão de, de air springs aqui que o pessoal pensa que é diferente tal a gente vai só falar do formulário né e a gente vai dar mais uma reforçada então é, a gente tem pneus continental, tem freio, né, AT, VDO ali e tal, continental, né, hoje é tudo continental, né, o nome continental, então é só para vocês saberem que nós não vamos estar tratando dessas é, outras é, unidades, tá? A gente vai, como a Alberto disse, né, além de só correr, envolve bomba, é, de água, kit, é, o tensor, né, a correia e a bolsa pneumática. Então, Olha só. Por essa imagem aqui, pessoal, vocês já têm uma, uma noção de como o negócio é tenso. Olha aí Edson, Olha, olha, putz, imagina, você pegou o carro, fez aquela revisão, né, colocou a família dentro, né? Mecânico olhou ali, checou tudo, né, verificou bacana. Cliente foi para a estrada, né? E aí o carro quebra, né? Aí olha só. Fica chateado, fica nervoso, vai ligar na empresa, né? vai procurar ali com quem eu vou falar e tal. É complicado, né? Ficar na estrada, ficar na rua. Né? Imagina, você faz uma revisão para não dar problema. E aí depois tem um problema, quebrou o carro, né? É bem chato. Então, a gente entende o lado do, do cliente também, tá? A gente é consumidor também e sabe que o bom... Era não dar problema, né? Mas se acontecer, a gente tem que saber direitos e deveres de todo mundo. Adalberto, nessa questão aí de, de Air Springs, você gostaria de pontuar aí a questão do formulário, né? A questão de, de solicitação, o canal que ele vai solicitar. Depois, no final, a gente vai dar mais uma repassada. Mas fica à vontade aí, pode, por favor, só dar uma explanada, principalmente com o formulário eletrônico, por favor, Adalberto. Ah, beleza. Vamos lá, gente. Aqui é o seguinte: é, com suspensão pneumática, o que acontece? O Zé Roberto falou de dois tipos de garantia ali que ele vai comentar. Só que, como a pneumática, na verdade, toda falha é solicitada análise né, da peça. Como que a Continental faz essa solicitação de análise da peça? Não precisa enviar a peça, né, não se preocupa com ah, a peça já está usada, já está velha, já está quebrada, enfim. É, vou precisar mandar essa peça para o fabricante. No caso de mola pneumática, não. O procedimento é eletrônico, né? O formulário. O primeiro contato sempre vai ser o distribuidor, tá? Então, na prática, quem tem esse procedimento para ajudar o consumidor final aí, o dono do caminhão, o dono da frota de ônibus, enfim, é o distribuidor. Ou seja, onde o local onde você comprou a mola pneumática Continental, ele tem o procedimento para te passar, né? E ele já tem já faz esse contato essa linha direta junto com a fábrica. Então você só precisa levar a peça para ele ou pelo menos apresentar ali todos os dados que o formulário pede. Né? O Formulário vai pedir algumas informações sobre a aplicação e algumas fotos, né, da falha que o produto a, a apresentou em duas etapas. Né? A primeira etapa então seria a foto da identificação da peça. Então todas as identificações, todas as gravações que tiverem na peça até para rastreabilidade nossa, né, do fabricante aí é necessária e a outra parte é o defeito que a peça apresentou. Então, fotos, né? Anexar fotos esse formulário é uma planilha de Excel, bem simples, né? Bem tranquilo de preencher. Uhum. Todos os nossos distribuidores conhecem esse procedimento, então não vai ser nenhuma novidade para eles chegar a um formulário ou uma necessidade de, um, de, um, de uma solicitação de mola pneumática, né? De, de garantia. Então, na prática, o procedimento é simples, né? Então, quem. Se você nunca solicitou, se você já precisou entender por que, que você se perdeu né, uma peça aí com pouco tempo, procure entender né, junto da fábrica, né, junto de uma análise, com o retorno da garantia que é dado em 30 dias após a sua solicitação. Você já vai ter a resposta e entender né, o que aconteceu com o seu produto. E aí a questão da concessão ou não da garantia, né, José Roberto? Que você vai comentar Sim. aí. Ah, tá. A empresa negou a garantia. Se a empresa negou a garantia, ela vai te dar um laudo. É, para você entender o que, que aconteceu para a empresa ter negado aquela garantia e se a garantia foi concedida no caso de mola pneumática você vai ter uma você vai ter a reposição da peça né então o distribuidor no caso ele já vai fazer a reposição do item para vocês né? para o pro solicitante no caso e com a Continental eles ele se vira ali com a parte de ressarcimento mas a, é, e aí a gente que que a gente garante para vocês uma resposta rápida né Hoje a gente fala de 30 dias porque é o Código de Defesa do Consumidor, né? Pessoal, a gente vai, Máximo, colocar muito, né? vai colocar muito esse assunto aí. Só que hoje, uma garantia de mola pneumática, a gente tende a responder ela entre 7 e 15 dias aí. Tá joia? Uhum, legal. E nesses e... três passos aí. Legal, e nós vamos falar, tanto é, se for bolsa ou correia, sendo um equipamento original vai procurar rede de concessionária aonde comprou, aonde fez a manutenção. Hoje nós vamos falar no aftermarket, tá? O mercado de reposição. Por quê? A Continental fornece as bolsas pneumáticas, fornece as correias para a montadora, mas tendo ali a logo da montadora, tá? Então isso é tratado aonde foi comprada, aonde foi feita a manutenção na concessionária, onde for lá, tá? A gente vai estar falando dos produtos que é vendido na reposição. Tá? com o nome ali Contitec ou Continental, mas da reposição, não com a logo da montadora, tá? Fica claro, né, Adalberto? Porque às vezes chega a peça lá para gente com a logo da montadora e a pessoa quer tratar direto com nós do mercado de reposição e isso não é possível, tá? Exato. Vamos lá primeiro, falando... sobre de um... uma coisa... Pode em cima de. Perdão, Roberto, desculpa te atrapalhar. Falar, em cima de um, de um comentário que eu fiz aqui, em relação da gente tratar a peça por foto, o Hagas até vai nos ajudar aí com os comentários dos colegas, né, Haga? O André Danelon, aqui, ó. Hoje eu, tô, hoje eu tô podendo ver aqui ver os comentários. <risos> <risos> da outra vez eu não uhum. podia ver, não. O André Danelon aqui ele fez uma pergunta fantástica aqui para nós aqui. Obrigado aí, André. E aí ele perguntou o seguinte: é possível detectar um defeito ou fazer uma análise de garantia só pelas fotos? Eu diria que sim, tá? É, em relação à mola pneumática. Então, o que, que acontece? A, a Continental, no caso para garantia de mola pneumática, ela faz a análise. Sim, a fábrica faz a análise via formulário. O Formulário, ele vai perguntar, né? O que o, o defeito que a peça apresentou em detalhes. Então, o, é a oportunidade que o cliente vai ter de responder, de, de detalhar ali, né, escrever tudo o que aconteceu com a peça. E pelo estado da peça, como ela apresentou o defeito, é possível sim analisar, viu André? Obrigado aí pela sua pergunta. Quando, o que, que a gente pede no caso de mola pneumática? Quando é, não for possível analisar por foto, a gente vai pedir para a peça ser colocada à disposição né, da Continental até o final do prazo de garantia e aí dentro desse prazo a fábrica ela pode solicitar uh, a peça para uma análise mais detalhada caso não seja possível analisar por foto de material, Obrigada, Elio, né, André, porque assim, pergunta, é assim é, é, só para resumir assim se tem um prego no pneu, se tem um prego na bolsa, se tem um corte com estilete, isso aí né através da já dos do, do material que a gente tem técnico técnico, né? encontrada é possível, sim, né? É feita uma análise ali, tudo direitinho. Agora, como o Alberto falou, caso as evidências encontradas de dúvida, né? Que pode ter uma outra situação, aí é solicitado para fazer uma análise de material, tá? Mas tem situações que você vê ali, ah, é um prego, é um estilete, né? A bolsa trabalhou, murcha, a correia, né? Foi aplicada em é, uma polia que estava quebrada, gasta, enfim, né? Então, não necessariamente precisa da peça fisicamente. Caso tenha dúvidas, é solicitado sim. Então, nesses 30 dias, a peça é pedido para ela ficar reservada para, caso necessário, enviar para o fabricante, tá? Vamos e, lá. E nesse o... caso, só, só acrescentando aqui uma questão, e nesse caso, por exemplo, ele vai levar essa peça onde ele comprou. E quem, comp... e quem vendeu é que vai se responsabilizar de mandar isso para vocês. Ah, Exato. isso no caso da bolsa. Da mas da bolsa mas é olha só, assim. Na, nos outros produtos que a gente vai passar aqui, vai ter uma certa flexibilidade aí que o pessoal tem gostado bastante, tá? Então a gente vai ter hoje aqui algumas novidades, nós vamos dar aqui alguns spoilers, tá, pessoal? De algumas mudanças, né? Umas que nós já fizemos e outras que estamos fazendo. Logo, logo você aí vai ser informado, né, através dos nossos informativos, o mercado vai estar passando a informação de mudanças bem bacana na garantia. Ou seja, o que já é bacana, a gente está melhorando. Então, vamos lá, deixa pessoal. Às vezes eu estou sem o, o, a visualização aqui, por é isso que às é. vezes vocês falam e eu e cavalo. Mas pode perguntar à vontade fica, aí, a gente interrompe. Fica tranquilo, Zé Roberto. Então, vamos aproveitar antes de vocês darem sequência. Já vou começar uhum. cumprimentando as pessoas que estão participando oh, aqui com a gente. Verdade, senta aí, ragás. Oh, nós temos aqui, por exemplo, o Ivan Pereira da Silva, dando um boa noite, só que ele não falou de onde é. Já a Automecânica Avelar deixou um boa noite, a Automecânica Avelar do Rio, de... Rio Pardo, no Rio Grande do Sul. Oh, João tá. Francês, dando um bom, boa noite aqui para a gente. O Jason, Jason Conciante está <laughs> okay. junto com a gente, legal, Jason, bom saber que você está acompanhando. <laughs> Plínio Zauli dando uma boa noite também. Fala, Prínio. beleza. Luciano Nóbrega boa noite a todos. Paulo Souza dando boa noite. Olá. O Damilson é... Priari dando boa noite também para gente. Lucas Ribeiro desejando aí uma boa noite, né? E aqui o José Luiz Guimarães Está dando uma boa noite, amigo. Agradeço mais este momento, José Luiz Guimarães, do Rio de Janeiro, ABC da Mecânica. Aí temos Não. também o Rodrigo Ranali, André. Olá, André Danelon. André sempre presente. Aí. Souza, Marcos Silveira, ah, lembro, quem mais? O Filho Zaúli também está junto com a gente. E aqui ele, eu, o Plínio Zauri ele fez um comentário dizendo: vamos lá abordar esse tema importante que gera dúvidas e é bem polêmico, tá certo? Deixa eu só, antes de ir para vocês ah. continuarem, só lembrar para os nossos amigos e as nossas amigas que estão acompanhando a nossa live que já está. É, circulando aí a revista Reparação Automotiva número 150, onde nós temos uma matéria muito especial com o restabelecimento da pressão no câmbio automático AL4. Essa é a segunda parte, tá? A primeira parte saiu na edição 149. Nós temos também nessa edição 150 um perfil técnico do Jeep Renegade com motor diesel, onde nós levamos o Jeep Renegade para o reparador independente, no qual, caso aí o Sandro Santos, que é especialista em veículos da Chrysler, em veículos da Jeep, para contar tudo aquilo que ele considera que é fácil, que é difícil para fazer a, o reparo desse veículo. Além disso, temos uma matéria também muito especial falando sobre produtividade nas oficinas mecânicas. Olha Essa é edição então, número 150 você encontra no nosso site reparaçãoautomotiva.com.br é o reparação sem Cid e sem Tio. tem lá a versão em PDF para você acessar de qualquer lugar, no seu tablet, no seu computador, no seu celular ou nas melhores lojas de autopeças do Brasil. É isso aí. Vamos lá da sequência? Muito muito bom, vamos lá. Bom pessoal, primeiramente entender, esclarecer o que é garantia. As pessoas às vezes podem se confundir e pensar, por exemplo, ah, o meu carro, eu carimbo manual, eu estou fazendo as revisões na concessionária, tudo certinho. Aí, vamos supor, o veículo tem um ano de garantia, tá? Não tem a garantia estendida, então tem lá um ano. Ok, pode ser um celular, um carro. Vamos falar do carro aqui. Tá, e aí, mesmo com todas as revisões feitas, um exemplo: esse motor fundiu, travou o motor. A biela saiu lá no, no bloco. Tá, beleza. Não é que vai chegar, vai levar esse carro e vai receber outro motor. Ali, calma. Primeiro é feita uma verificação: por que esse motor. Travou. Por isso que se pede esse prazo de até 30 dias para fazer esse levantamento. Por quê? Olha só, por que, que o motor trava? Você sabe, um monte aí, a maioria é tudo mecânico. Pode ser problema de lubrificação, pode ser um mau uso, pode ser um defeito em algum componente interno do motor, né? que aí seria um defeito de fabricação, a garantia cobre, mas aí a gente tem a famosa falha aparente ou um problema oculto, você não está vendo. Motor travou, você não viu. Ou pode ser assim, ó, tem um vaza... um exemplo, tá? Um vazamento de óleo no cárter. Então, é aparente, você está vendo um vazamento de óleo no cárter. OK. Agora vamos supor que você não viu nada, tá? O motor travou. Pode ser uma falha oculta, tá? Então, primeiro precisa separar essas coisas. Aí verificou-se a empresa ali, né, a, a concessionária, a montadora, verificou e deu procedente, porque olha, teve um problema, um exemplo, tá? E acabou ocasionando o travamento desse motor. Então, é, vai ser trocado a peça, o motor, enfim, pagada as despesas, blá blá blá. Tá? Ou, então, garantia aceita, procedente. Ó, carro, carimbado manual, tudo certinho, feitas as revisões lá. Agora, vamos supor outra situação. Mesmo com o carro, no prazo de garantia, manual carimbado, revisões feitas, estava dirigindo o carro, eu não vi. E batiu o cárter numa pedra, furou. E aí vazou o óleo, o motor fundiu. Você acha que a garantia vai pagar outro motor? Dificilmente. Tá? Então vai entrar o quê? Olha, isso não é um defeito de fabricação. Bateu aqui o cárter, furou, vazou o óleo. Isso não é um defeito de fabricação. Ah, mas eu não vi a pedra. Tudo bem, não é culpa sua, mas também é culpa da montadora, da concessionária. Então dificilmente vão pagar aí o cara fica chateado quer processar blá blá blá, blá beleza pode procurar os direitos e tal por isso que aí vai ser esclarecido é o que a gente fala todo mundo tem direitos e deveres então a gente precisa saber o que né é direito nosso e o que é direito dele o que é dever nosso que é dever dele então vamos esclarecendo já então ficou claro aqui né então deu um problema na peça Vai mandar para análise e vai verificar se tem um defeito de fabricação. A garantia cobre defeito de fabricação. Então, ó, recomendação também, outra confusão, de troca preventiva dos itens não é garantia. Às vezes a pessoa confunde, liga para nós, ah, mas a correia era para durar 50 mil, 60 mil, 80 mil, 100 mil, e ela estourou com 10. E ela está dentro do prazo de garantia. Não, mas peraí. Você sabe qual é o prazo de garantia? A gente vai falar daqui a pouquinho. Não é, ah, não é 50 mil, não é 100 mil? Não, não é. Isso aí é recomendação que está no manual. Ah, eu achei que isso aqui era garantia. Não, não é. Então, já outra situação. Solicitar a garantia. Né, como eu falei antes, antes aqui para você, anterior, não é que você vai mandar a peça, vai pagar tudo, né, o guincho e tal. Então, vai ser feito análise, tá? Aí, se for procedente, paga a mão de obra, paga a retífica, tal, a gente vai falar daqui a pouquinho no que que cobra garantia. Então, o que é garantia ficou claro? Beleza? Então, garantia pode ser um celular, pode ser uma geladeira, pode ser uma peça de carro, é para defeitos de fabricação, processo construtivo ali mau uso, adaptações, a gente vai falar daqui a pouquinho, tal. Isso aí não cobre, tá? Agora, olha só. Quais os dois tipos, né, principalmente, né, são dois tipos aí que a Continental trabalha de garantia, tá? Quais são eles? Qual que é a diferença deles? Então, vamos lá. A gente tem a garantia chamada uma troca simples, uma garantia simples, que é o quê? Não envolve sinistro, não envolve ressarcimento, não envolve mão de obra, retífica, guincho, nada. Simplesmente a pessoa reclamou ali de uma peça: pode ser um tensor, pode ser um, uma bomba d'água, pode ser uma, uma bolsa, né? Pode ser. Agora, lembrando, né? É, mesmo que for só a peça, né? Como o Adalberto disse, é feito a análise, tá? tem o procedimento lá tudo certinho no caso aqui a garantia simples tá então a pessoa chegou na autopeça lá por exemplo tá dentro ali dos sete dias ali 14 dias depende de cada loja ali trabalha né a gente se adequa para aquela loja ali normalmente é sete dias então por exemplo ah ele comprou a correia e a correia fez lá um barulho por exemplo né e ele tá ali com a nota tudo certinho ele chega lá na autopeça olha eu estou aqui com essa peça e está aqui a nota, tal, tá dentro desses sete dias aqui. Você pode fazer a troca para mim, normalmente, né? O lojista, lógico, tendo em estoque, ele já pega, faz ali automaticamente e depois vai mandar isso para a fábrica, para o distribuidor, para mandar para a fábrica ali, tá? Para mandar para fazer um, uma análise, a garantia. Mas é, é, um, é uma troca que normalmente nesse prazo ali, estabelecido ali por, por lei, né? a loja já faz a troca da peça. Agora quando envolve ressarcimento, a loja não consegue pagar, né? Porque ele não vai pagar retífica, pagar guincho, pagar mão de obra, pagar o motor que estourou ali o pistão, a biela, tal. É enviado para o fabricante, tá? Então assim, primeiro, troca simples, estando dentro do prazo ali 7 ou 14 dias, ali tá 14 dias, troca na loja a peça, tá? Sem envolver é, ressarcimento. Agora envolveu o ressarcimento, aí a gente chama garantia de sinistro. Aí faz o contato com a fábrica e manda direto para a fábrica, tá? Ah, eu posso mandar via autopeça? Posso mandar via distribuidor? A autopeça mandar para o distribuidor, fazer a logística reversa? Pode. Ah, mas e se eu, dono do carro ou mecânico, quero mandar direto para a Continental? Pode? Pode. A gente já vai falar daqui a pouquinho, tá? Então. Vamos aqui, ó, os dois tipos de garantia. Garantia simples, tá? Troca só da peça, sem mão de obra, nada, no prazo determinado ali, né, pelo código de defesa ali, 7, 10, 14 dias ali, dependendo do que a, a, a loja tá, tá acertado ali, né? Já. É feito, nem precisa estar tá ligando, fazendo formulário com a Continental. Envolveu sinistro, aí manda contato, manda a peça direto para o fabricante, porque aí se tiver que pagar alguma coisa, a gente tem que fazer o pagamento que é o fabricante e não a loja ou distribuidor tá? Aí lembrando que aqui a gente não tá falando, né, quem fala ah, dois tipos de garantia, a garantia estendida ou contratual né, qual é essa garantia? A gente vai falar daqui a pouquinho tá? Então os dois tipos que a garantia é feito na Continental, simples e com sinistro vamos lá quem dá a garantia? Então, agora a gente vai deixar aqui bem detalhadinho. Então, por exemplo, o dono do carro comprou a peça na loja. E aí levou para o mecânico instalar. Aí o mecânico colocou lá e estourou o motor. Né? Aí eu pergunto, de quem é a culpa? É do mecânico? Não sei. É da autopeça? Não sei. Fabricante? Não sei. Distribuidor? Não sei. O Edson não sabe de nada? Não. Até que se prova o contrário, todo mundo é inocente, gente. Primeiro, tem que analisar a peça. Por quê? Pode ser um defeito de fabricação? Claro que pode. E também pode não ser. Né? Pode ser uma peça que foi aplicada errada no veículo. Vou dar um exemplo: 6PK 1200 elástica. Ah, mas o cara tá ainda montando correia no Gol G5 errado? Sim. Chega pra gente 6PK 1200 sem ser elástica, que é montado na Land Rover e na Renault. Inverte. Ah, eu não tinha 1200 em elástica, eu vendia 1200. Então, tá errada, não é? Ah, a 1030. Né, da linha GM lá, da Ford também. Ai, caramba, então essa 1030 aqui não é para esse carro, é para esse outro. É, vendeu errado. Então aí, não é culpa da fábrica. Aí vem aquela situação. Ah, eu, o aperto do parafuso é para dar tantos Newton, mas eu apertei lá demais, é, quebrou a, a porco o parafuso, prisioneiro, a peça. É, vou dar um exemplo ali o palio 16 válvulas, né? Ou até o, o motor K4M 1.6 16 da Renault. Ah, eu tenho um sentido para tensionar, horário e anti-horário. Putz, eu tenho 1.0 16 válvula e eu tenho 1.6 16 válvula. Deixa eu ver, é horário? Esse aqui é horário e esse aqui é anti-horário. Ah, mas eu comprei um tensor de um outro fabricante na Marok. E todo mundo tensionava para um lado e esse fabricante tensiona para o outro. Eu confundi, montei. Olha, tem um monte de situações que pode ocasionar um dano no motor, que não é um defeito de fabricação. Aí a gente tem: a gente vai mostrar aqui, é periféricos com desgaste, desalinhamento angular, é folgas em eixo, né? É, um travamento de uma polia, né? Ah, não foi trocada, né? Então, tem várias situações que tem que ser analisada, tá? Então, é o que a gente fala: não é porque vai mandar a garantia, e já vai receber. Tem que fazer uma análise. Então, se tem o defeito aparente, ok. Como eu disse, a autopeça vai fazer ali, tal a, a troca, tendo em estoque, beleza. Mandou aí, estourou de novo. Deu problema de novo, quebrou. Puts, será que duas peças, normalmente de lote diferente, deu problema de novo? Então, na reincidência, a gente pede para que acione a fábrica para conversar com o técnico, para esclarecer direitinho. Então vem aquela situação, né? Aí o defeito oculto. Que a gente tinha comentado. Se você não está vendo né e deu problema de novo, vamos acionar a fábrica porque às vezes é algo que você não vê, então precisa de estar no laboratório a gente fazer todos os testes de material, teste metalográfico, tal tudo certinho para descobrir ali o que está certinho. Pessoal, não se preocupe, uma empresa aí com 150 anos, né? A gente teve uma situação, por exemplo, aí é um motor da Maroc. Aí o cliente falou: "Pô, eu mandei lá uma garantia de um um item da Maroc, vocês pagaram." sei lá dois três quatro mil reais né aí eu mandei depois no mês seguinte uma garantia de um Corsa e aí vocês não pagaram Vocês pagaram o um motor de um Maroc e não pagaram o um motor de um Corsa sim porque aquele item da Maroc era procedente esse item aqui esse Corsa não é procedente para você ver a seriedade da empresa tá então é um negócio muito sério a Continental trabalha sempre com o que é correto então se é procedente, pode ficar tranquilo. Tanto é que quando a gente faz análise, caso seja improcedente, a gente devolve as peças para a pessoa e devolve um relatório de análise técnica. Para quê? Ah, eu não estou não entendendo, eu, eu quero contestar essa análise? Ok, está aqui, a gente vai conversar, vamos procurar explicar direitinho. Ah, eu não, eu não entendo, eu não acredito. Ah, eu vou acionar a justiça beleza só não se esqueça né que lá também na justiça né vai ter uma pessoa que vai interpretar a análise normalmente vão nomear uma pessoa para fazer uma, uma verificação nos componentes um perito ali e tal é um engenheiro tal porque o juiz ele, ele não entende de mecânica né não entende de elétrica não entende de, de, de construção tal ele vai analisar documentações as análises então ele quer Ô, perito, o que aconteceu? Essa análise da Continental tá certa ou eles fizeram coisa errada? aí? Não, tá certa. Aqui ó, o aperto era 25 newton, né? Deram aqui 45. Então teve esmagamento, blá blá blá, blá, blá aquela assim, situação. Ou então, ó, essa engrenagem aqui, ó, ela deveria ter sido trocada. Não tem unidade de medida para testar essa engrenagem aqui. Não tem um gabarito. Foi colocado a correia, deu tensão irregular aí vem é, é todo todo um processo aí não esquece é, quem perde paga né aí depois o cara ah, não tem justiça tal é o que a gente fala a gente sempre tenta explicar conversa porque a gente não quer pessoal garantia é assim ó, é um negócio que muitas pessoas entendem como chato pode ser tudo bem mas veja só não adianta eu sei que é difícil às vezes a gente fica nervoso tal mas tem que conversar e tentar se entender é o que eu falei, ninguém né, tem intenção da Continental de querer se aproveitar, de querer enrolar, enganar. A gente é uma empresa muito transparente. A gente atende várias montadoras, a gente está no mercado há 150 anos. Né, a gente já teve casos de procedente, a gente foi lá e deu a cara, tapa, e falou: tá aqui, ó, erramos, estamos aqui, pagamos o seu motor, tá, continua. Né, usando a marca. E teve um monte de gente que aconteceu isso, né? Parceiraços nossos aí até hoje. Mas é, quando a pessoa dói no bolso dela, então é aquele negócio: ah, bateu o cárter lá e estourou o motor. Pô, é justo a, a fábrica pagar? Porque o cara bateu o cárter. Então, se tinha que tensionar para o lado direito, tensionou para o lado esquerdo, pegou no cabeçote. Eu vou mostrar uma foto daqui a pouquinho. É justo a fábrica pagar? Aí eu fiquei com a Correia no estoque lá, venceu, eu vendi, depois dos cinco anos a Correia estourou. É justo a fábrica pagar? A Correia era 6PK 1200, eu vendi vendia 6PK 1200 elasca, aí entrou no meio da dentada, estourou o motor lá, né? É justo a fábrica pagar por isso? Não. E não vai pagar. Ah, mas não adianta, gente. É aquele negócio. A gente precisa todo mundo sentar, conversar, explicar. Por isso que eu falo, garantia é um negócio complicado. Mas a gente precisa saber direitos e deveres. Olha só essa aqui. Tem alguma perguntinha aí quer dar uma. Nesses tem, dois que falaram aí? Tem falar, perguntas, tem, tem pergunta, Manda... sim, tem perguntas. Só que antes de fazer a, a, a pergunta. Temos aqui uma participação muito especial do Martin Zalaeta Saludos desde o Uruguai em nosso talher, usando em las distribuidoras, distribuidores continentais. O talher seria oficina, né? Sim, então, o Martin, Martin Zalaieta está lá no Uruguai acompanhando, acompanhando a nossa live. Que beleza, né? Martin, é... bem-vindo! Exatamente, Muito exatamente graciosa, eu, eu, eu não vou arriscar Portunhol, porque senão vai virar uma Cisteira <laughs> aqui, que nem vocês, nem ele Vai entender nada, eu acho que é mais fácil ele me entender Falando português <laughs> do que tentar Arriscar o Portunhol uh, Aqui temos aqui o João Francês, né, boa noite, José Roberto Sou o João Francês, trabalhando Há 25 anos com é, Com carros Franceses, né Uso bastante as Correias Continental aqui na minha empresa. O único problema que tive foi com o, a, as, as Correias é, Gatorback. É, é da marca de vocês? Sim. sim, sim. É, a antiga, antiga Gatorback, hoje chamado RNH. Ok. É, aqui nós temos aqui o Marcos Silveira. Ele diz o seguinte: atender uma solicitação de garantia sem ter o estoque por ter sido adquirido no distribuidor, como fica a urgência do cliente com seu veículo quebrado? E aqui, rapaz, eu estou procurando que eu já tinha visto ela, mas são muitas perguntas que estão chegando. Mas a questão é a seguinte. Eu vou procurar daqui a... Enquanto você vai respondendo, eu vou procurar quem fez a pergunta exatamente, né? É, num caso como esse, por exemplo, tem é que levar 30 dias para o problema ser solucionado e é um veículo comercial que a pessoa que está usando, a pessoa que está usando, ele trabalha com esse veículo. Como é que faz? Isso, nós vamos falar, inclusive, agora. Isso aí, ó. Falando aqui sobre o prazo de garantia da Continental. Então, o que, que é determinado pelo código, Tá? que essa, essa garantia ali, quando não tem certificado, não tem a garantia estendida ou garantia contratual, então é o prazo de 90 dias, tá? Então vamos entender que esse produto que ele está mandando para garantia está dentro ali do prazo, só que a fábrica tem também o direito, tá? É, é aquele negócio, é o que eu falo. Ah, eu não gosto, eu acho chato isso aí, mas é um direito que o fabricante tem. Se você mandar um celular, se você mandar o carro, se você... É, é 30 dias, né? Então, é, é um direito de um e dever do outro. Ai, ah, mas eu sou obrigado a deixar o carro parado? Não. Ah, mas quem vai pagar essa despesa agora? A Continental não é. Isso eu sei. Ah, mas quem que vai pagar? Não sei. Ué, pode ser o dono do carro pode ser o mecânico. Ai, ah, mas é um absurdo. Também acho um absurdo. Eu também concordo, é um absurdo. Mas e aí, de quem é aquela pergunta? Volta aquela pergunta. De quem que é a culpa? Não se sabe. Então assim, pega a peça. O dono do carro, quanto tempo faz que você trocou? Ah, tem, sei lá, 10 dias, tá? Tudo novinho. Então, lembra, a oficina também é obrigada por lei, goste ou não goste, reclama ou não reclama, esteja carimbo escrito na nota fiscal ou não, ou na ordem de serviço. É lei. 90 dias tem que dar de garantia para o seu cliente. Então, teoricamente, se está dentro desses 90 dias, a oficina vai arrumar o carro do cliente, pegar as notas fiscais, enquanto isso mandou as peças para a fábrica e a fábrica vai analisar em até, só que como até o Adalberto falou, né, do prazo ali que a gente está trabalhando ali somente no nas análises de bolsa é, máximo ali umas duas semanas, nem correr também a gente está com um número muito baixo, tá? Então a gente normalmente atende em metade que isso, ou até menos, tá? 15 dias responde, né? É, é assim: isso é pode demorar um dia e pode demorar 29, tá? <laughs> ou a 30, não passa, tá? Então não quer dizer que você vai mandar a peça e vai esperar 30 dias, é até o prazo máximo é até 30 dias. Agora, não tem outra forma de responder. Eu sei que tá ai nossa, mas você fala, você vai falar assim, não tem outra forma de falar. Quem vai pagar as despesas enquanto a, a, a peça está indo para a Continental? A Continental não é. A Continental não vai tirar assim, ó. aí, deixa eu ver aqui se eu tenho. Eu vou tirar aqui. Tô, estourou o um motor do quê? De uma Land Rover ou de um Corsa? Então, quanto ficou o cabeçote? 1.500, mais ou menos? Olha, eu vou te dar então aqui. Você já vai lá comprando as junta. Quanto que é a retífica? 400? Toma aqui já mais 400. Pessoal, desculpa. Não existe isso, vocês sabem. Não é assim. Então, como respondendo a pergunta do nosso amigo, como é que vai fazer? Vai entrar no acordo ali com o dono do carro, quem vai pagar, tá? Guarda as notas fiscais e manda isso tudo já para a Continental, tá? Junto com a peça ou então, ó, tô mandando as peças e depois eu mando por e-mail as notas, tá? Que às vezes a retífica faz ali em três, quatro dias, às vezes até menos, né? Enquanto isso, tá fazendo a análise já. E o, já teve situações da gente identificar uma falha no carro pelas peças enviadas e nós evitamos de quebrar de novo o motor. Porque aí, antes de entregar o carro para o cliente, a gente estava ali analisando, aí já ligamos: olha, teve um problema assim, está até pronta a análise aqui. Tá. Putz, eu ia entregar o carro. Não, peraí, olha tal situação. Aí, quando foi olhar, ia acontecer de novo, ia quebrar de novo, né? O motor. Então a gente procura sempre fazer essa consultoria técnica pelas peças que são enviadas. Por isso que a gente fala: ó, se eu tô te pedindo a correia e o tensor, se for kit, tem que mandar, tá? É, é obrigado a mandar o kit inteiro. Então, é, agora tem aquela situação: ó, eu comprei só a correia, o tensor é de outra marca. Aí eu posso fazer é, o envio só da correia? Até pode. Mas se você enviar o tensor. Né, e às vezes a gente pede até a engrenagem ali, a gente acaba fazendo uma análise tá, de todo o sistema. Bomba d'água, essas coisas. Por isso que a gente pede foto. Hoje a gente trabalha muito com foto. Né? Manda a foto da engrenagem de brequim manda a foto da engrenagem do, da bomba d'água, do comando. Né? E já teve situações também que aconteceu isso. A gente, pelas fotos, nós identificamos que estava muito gasto e nós falamos com o mecânico. Até teve que acionar o dono do carro. Olha, vai quebrar de novo. Com essa engrenagem do jeito que está, essa bomba d'água vazando essa polia aí, ó, desalinhada, vai quebrar de novo, vai correr o risco, né? Então, aí a gente acaba conversando ali, tá? Mas, em, em resumo, essa questão da, das despesas é feita ali na onde fez a manutenção, tá? Ou pelo dono do carro, tem situação que o dono do carro já passou ali os 90 dias, ele, ele paga ali a mão de obra e depois ele. Ele manda a documentação para ser ressarcido, né? manda a peça para análise. tá? Mas, em resumo, é dessa forma. Tá bom? Achou Sim, aí a, achei, a pergunta? Manda a bala quem aí. Fez, é, quem fez essa questão foi o Tiago faltando, Só estava tá, faltando identificar ele, só que ele não, não colocou de colocar local que ele está falando em oficina. E uhum, depois nessa, manda aí para a gente. É, nessa você também já respondeu a do José Luiz Guimarães. Né, que Olha ele está perguntando. Bacana, né? É, se é possível fazer essa avaliação também em relação às correias, já que vários itens podem danificar as mesmas. Uhum. É, é, olha não. só que que interessante. O que a Continental quer, o que ela é, pede para vocês, reparadores, consumidor, é o dono do carro, tal, tá, lojista, distribuidor, é assim. É uma falha de novo, de quebrar de novo. Porque imagina só. Mandou a peça para a Continental, está fazendo análise, tal, tá montando o carro do cliente. Aí tem pessoas que, que trocam a marca. Eu, particularmente, qualquer coisa, tá? Pode ser um celular, uma mesa, qualquer coisa, né? Que eu comprar, eu não gosto de ficar trocando marca, tá? Até porque, assim, né? Vamos falar de, de correio aí, tem o quê? Três, três marcas. Ah, de embreagem tem três marcas. É diferente de pastilha que tem 20 aí, né? Então vamos supor. Ah, eu tive problema com a marca, troca a marca. Putz, aí depois. Deu problema na outra marca. Ah, tem mais uma, vamos para ela. Aí montou outra marca, teve um problema também. E aí, volta para a primeira ou não vou mais fazer manutenção de, desse item? Uma embreagem ou uma correia na, na minha oficina? Não, não é assim. Então, todo mundo acho que tem o direito de analisar se errou. Olha, está aqui, errou no lote. Pessoal, entenda o seguinte, vocês que estão aí na ponta, eu sou mecânico também, tá? Só para vocês saberem. Professor de mecânica, trabalhei no, no Brasil, faço treinamento fora do Brasil também, mas só para vocês entenderem, eu estou no mercado há 39 anos já mexendo com carro, tá? Então eu troco sempre informações com vocês. O que que acontece? É, principalmente quando eu estava na escola, eu ia na oficina do aluno lá, essa troca de informação é muito importante. Recentemente teve um mecânico que ajudou a gente a fazer uma alteração em uma peça tinha uma roelinha ali, um furinho e tal, e ele falou: "Ó, oh, fui instalar aqui não tá legal". Fui até, né, a oficina dele, aí verifiquei, né? Opa, tem um negócio estranho aqui mesmo, tá? E aí acionei a fábrica, a engenharia, putz, olha o fornecedor realmente esse lote aqui, ó, tem um pedacinho do plástico aqui que tá atrapalhando o encaixe do parafuso. Um mecânico que ele viu aquilo, os outros, os outros faziam o quê? Pegava um rasquete né, e tirava aquele pedacinho de, de plástico. Ele não, ele falou, pô, não, não é certo. Isso aqui tem que entrar normal, né? Sem eu ter que ficar fazendo alteração na peça. E ele ajudou outros mecânicos, né? E ajudou a fábrica. Então, pessoal, sempre que vocês encontrarem qualquer situação estranha, diferente, aciona a fábrica e aí a fábrica vai verificar. Tá, a fábrica vai verificar se tem um problema. Né, na peça ou não. Se é procedente, pode ficar tranquilos pessoal. Fiquem tranquilos que a fábrica vai ser bem honesta, ela vai ser bem séria e vai falar: ó, tá aqui, tem essa situação, a gente já acertou, tomamos as providências, tá aqui o que a gente fez, tal, tal, tal. Qual é a sua despesa tal? Como eu comentei aí com o caso da Maroc. Tá? Agora nessa aí também, já veio para-choque, já veio é, pneu, roda, pastilha de freio. <laughs> então, aí ainda teve uma pessoa que falou assim, Edson. Ah, aí, quando eu liguei, falei assim: Ô mecânico, acho que você se enganou. Você mandou aqui dois pneus traseiros da Maroc. Aí, cara, pô, meu, você tá me pagando. Três, quatro mil reais aí, meu Pô, paga ao menos um pneu aí Vai, continental tem pneu também Falou assim é <laughs> Falou aquela, assim É, é aquela Porra, coisa meu. que dá um, um dedinho de confiança é. Que ele vai sentir Não, o pneu. <laughs> ah, mas o pneu é, é continental também Não, amigão É só aqui, ó, é cabeçota, coisa, válvula que Bomba d'água e tal tá É certo. isso aqui que estourou Tá bom, Ali, vamos pra outra aí <laughs> Então vamos lá essa da... Aliás, tem duas questões aqui Que são é, realmente pertinentes o Pedro Paulo ele pergunta o seguinte: se no final dos 30 dias ficar claro que a culpa foi do fabricante, quem uhum. é que vai pagar o lucro cessante? Fabricante. É o fabricante que paga. Então, você é quer, que no paga. final de 30 dias, vocês chegaram à conclusão que realmente o problema uhum. foi nosso. Se for Criamos uma da peça não. com defeito, alguma coisa o defeito da sentido. peça, paga o lucro cessante também que aí no caso tem, tem bastante a ver com a, a questão a, a área do, do A questão Adalberto, anterior, tem... né? É, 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 assim, é. é. quem e, errou é vai pagar. O veículo de trabalho, né? Exatamente, exatamente. Quem errou vai pagar. E isso é aquele negócio, são os contratos. Lembra assim? Ah, eu tenho uma esteira é, transportadora em uma mineração. Deu um problema na correia. É um problema do fabricante? vai ter que pagar. Ah, mas uma máquina parada, tal, custa milhões. Tem que pagar. Ah, mas foi a pessoa que apertou errado, blá blá blá. Aí o aí o negócio inverte. Aí é é complicado também mandar o cara embora lá, porque olha, estragou a máquina, lá, blá, blá. Então é assim, quem errou vai pagar, simples assim, tá? Então não tem mimimi, não tem negócio. É procedente, é é o táxi, Lembrando é o é o negócio, tal, vai pagar, tá? Só, Oi, reforçando aí, só reforçando aí que, assim, é, de uma forma geral, né? Vamos resumir um pouquinho da situação aí. É, a gente tem muito respeito por quem solicita a garantia, né? O cliente. Primeiro, então, a gente se coloca no lugar do cliente. Se ele adquiriu um produto, se ele solicitou a garantia, é porque ele está precisando de um suporte de alguma forma. Né, então, esse, esse suporte, essa resposta, ela tem que ser dada por qualquer fabricante aí em 30 dias. E todas essas questões aí que surgem até 30 dias, e todas essas questões aí que é, surgem em torno disso né, de, de garantia, quem, paga, quem vai pagar ou não. O resumo é o seguinte: é um risco muito grande para um fabricante negar uma garantia de um defeito, de uma peça defeituosa dele. Então, eu. Assim, Falando em nome de uma empresa, de qualquer empresa, não sei se da Continental, mas um produto com defeito, né, apresentando defeito e o um fabricante negar, né, sendo que o, é, o cliente ele, ele consegue provar que realmente foi um defeito da peça. Então, assim, para, o fabricante, para a Continental negar uma garantia é porque ela tem certeza que não foi defeito do, do, de falha do produto. E aí eu tenho uma pergunta aqui, ô oh, Ragaz, se você me permite. Vamos tem, lá. Um colega no, tem um colega nosso aqui, ó, José Luiz Guimarães. Ele até, ele deve ter feito essa pergunta até mais de uma vez. Ele colocou aqui, insistindo na pergunta: Como proceder com reembolso de mão de obra no caso do profissional não possuir CNPJ? José, muito boa a sua pergunta e obrigado pela sua pergunta. A resposta sua é a seguinte: A Continental ela trata a garantia é esse processo de reembolso com o cliente final. A gente trata ou com o mecânico, né, a oficina, mesmo sem CNPJ, ou mesmo o dono do carro. Né? Então, se o. Do, a gente até orienta né, que, até para encurtar o caminho aí entre o, entre o distribuidor. Ah, o teu, estou com problema com produto continental. Preciso mandar para o distribuidor? precisa fazer aquela logística reversa? Autopeça vai mandar para o distribuidor? Distribuidor vai mandar para continental? Não, no caso de correias, e kits, tensores. Não, a gente tra consegue tratar direto com o cliente final, pode ser até o dono do carro, né, José Roberto? Então, a gente é, já lidou com é, muitos é, casos assim, que algumas, oficinas, que algumas oficinas já mandaram para nós e foi resolvido com o depósito em conta, né? Então, a questão de não ter CNPJ não é um empecilho aí para dar continuidade no processo e fazer pagamento. O problema é fechar em tua oficina, né? Porque está trabalhando irregular. Mas vamos... Vamos falar assim, ó. Fiscalização, né? Primeiro, vamos lá, direitos e deveres. Trabalhar sem CNPJ, tá certo? Ah, eu não tenho nota fiscal. Tá certo? Tem um comércio assim? Respondam, tá? Não sei. É assim, ó. Continental não aceita recibo. Não pode mandar recibo. Tem que ser nota fiscal. Ah, mas eu, eu tenho oficina mecânica e eu não tenho nota fiscal. Para mim, tá? Já está errado. Mas quem sou eu? Aí deixa outras pessoas resolverem. Ah, eu não tenho CNPJ, eu posso mandar? Não. Mandar nota, você vai mandar de uma autopeça. Mão de obra e retífica, é, às vezes a pessoa fala assim: ah, mas a retífica que eu levo não tem nota fiscal, ele não emite nota fiscal. Está errado, está só negando imposto. Está errado. Não tem outra forma de falar, desculpa, tá? Mas se você leva. É, a Nenhuma retífica, que ele trabalha informal e ele não tem né, nota fiscal, tá errado. É um ciclo vicioso que vai transferindo, né? Um vai aceitando, aceitando. A Continental não pode aceitar. Eu sei, ah, mas tem tal fábrica que aceita recibo, papel de pão lá e tal, que a gente brinca lá, que ele compra na, na, na papelaria. Continental é nota fiscal cupom fiscal. Então aí vem o que o Adalberto falou do dono do carro. Tem situações que o dono do carro pode aceitar e falar assim: não, eu eu pago, mas. Por isso que eu falei: deixa eu explicar melhor. Mesmo que é o dono do carro, ele precisa de nota fiscal. Não Ah, eu sou o dono do carro, é sobre aquela garantia do Fulano de Tal que ele não tem nota fiscal. Você pode pagar para mim? Não. Ué, mas. Não. Sem nota fiscal, não. Então, quando o Alberto diz que é só para a gente reforçar, é assim: não importa se é o mecânico autopeça ou o dono do carro. Precisa de nota fiscal. Vamos supor que ele levou o carro numa oficina, amigão dele, o cara não tem nota ainda, blá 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 blá. Ele precisa de nota de peça e de retífica. Tá? Sem nota fiscal, não recebe. Mesmo que seja procedente. Precisa de documentos para entrar no financeiro e sair. Como é que eu chego financeiro, independente se é uma multinacional, e falo assim, me dá R$ 1.500 para pagar o mecânico lá, mas ele não tem nota fiscal, ele só mandou esse recibo aqui. Os caras vão dar risada da minha cara, vão falar, ô, oh, você é peito tudo, hein, Zé Roberto? Não tem como. É, então, é complicado, tá? Então, a gente pede. Quem não tem CNPJ, vai até porque assim, de repente cai numa causa judicial, né? Aí o juiz pode pedir também, é, aí pode dar, sei lá, é, questão de seguro, né? Um monte de coisa. Então é, é legalizar, tem que estar tá, tá certinho, tá? Mas é, em resumo é assim: sem cupom fiscal ou nota fiscal. É, para mandar para garantia lá, não aceita, tá? E tem muita peça também, que às vezes é comprada, é informal, né? Tinha uns casos aí de falsificação, então a gente pede sempre nota fiscal, origem e tal, tudo certinho. Agora, olha que negócio bacana que a gente vai falar nessa tela aqui rapidinho para vocês: prazo deixa, de garantia. Deixa eu, só, pode, o, o, o Zé, deixa eu só fazer mais uma perguntinha aqui, claro, depois da sequência, porque claro. eu, eu, eu até. É, penso que eu já sei qual que vai ser a resposta, mas ela serve como um alerta, o Silvio Mateus está dizendo aqui o seguinte se eu comprar uma correia de um Monza ou um Fiat 147 que está guardada no estoque lá da loja de autopeças aí instalo ela essa correia lá está com 3, 4, 5 anos guardada no estoque, instalo ela e dali a 20 dias ela quebra, vocês pagam o prejuízo? A partir de, da fabricação da peça, ela pode ser instalada, tá? Cinco anos a partir da fabricação dela. Então, beleza, fabricou ali. Esse é o, é o Danone, é o pão que tá lá no mercado e ele está vencido. Você vai tomar o Danone vencido? Você vai comer o pão vencido? Você pode comprar, ah, tá na promoção aqui tal, eu vou comprar. Você vai tomar e tal, ó, não deu nada, não senti nada, tal, aquele cara lá não, não, não entende nada, tal, paguei até mais barato nesse negócio vencido aí tal. É um risco, pneu, tá vencido lá, aí você vai colocar, né? Fizeram a promoção, e aí depois começou a dar microtrincas. A borracha ela resseca, pessoal. O coxim, a mangueira, o pneu. A correia, né? Então ela sofre microfissuras, vai ressecando e aí não vai ter aquela vida útil mais. Então, se você tem lá o DKV, o Monza, o Fiat, o Opala, e a peça tá lá muito tempo guardada, né? É um risco. Então a pessoa não faz ali o FIFO, né? O giro do estoque. Isso não é culpa do fabricante, desculpa, tá? Falar assim. Mas a Continental não tem como saber que naquela autopeça, naquela oficina, tem correias vencidas e instalaram peças vencidas. Então, seco assim, bem é, curto e grosso. Perguntar, ah, eu posso montar essa peça vencida? Não. Agora sim, ó, até a data de validade, tá? Então vamos deixar claro, é o, é o tal do Danone. Ah, o Danone vence amanhã, eu posso comprar e tomar hoje? Pode. Então a correia vence amanhã. Eu posso instalar ela hoje? Pode. Aí ah, se der problema daqui 10 dias, 15 dias, Agora ele falou. Vocês vão pagar se for procedente? Sim. Como que a gente faz a análise não é em cima da venda ou instalação de um produto que venceu há 10 dias, né? E sim pelos agravantes encontrados na peça. Só para vocês entenderem: a peça vencida ela tem até cinco anos. Não é que você vai colocar ela e ela vai estourar amanhã ou depois por estar com prazo de validade vencida. É igual ao pneu. Sabe aquele Step que todo mundo adora falar? E é o contrário. Ai, o step nunca rodou, tem quatro anos. Ih, coitado! A hora que ele colocar vai estourar o pneu. É o contrário, gente. Você tem que fazer o rodízio dos pneus do carro usando o step, para ele não ficar podre lá, a borracha correr a mesma coisa. Tá? Então, se você colocar a correia e ela vencer respondendo a pergunta do nosso amigo aí, a Continental vai pagar se for procedente. Ninguém vai dar em procedente porque ah, a correia montou e venceu ontem, tá? Fica tranquilo, não é isso não. A gente vai fazer outras análises. Beleza? Ficou claro aí? Então, só para deixar claro. Tem que ficar atento também ao prazo de vencimento do, do, do produto que ele está comprando, não é verdade? Com certeza, é isso aí. Então é isso. Bom, Vamos lá na sequência. Olha só, agora aqui tem aquela cerejinha do bolo, aquele mel que a gente vai passar aí na boca de vocês. Olha que negócio bacana que a Continental está desenvolvendo pensando aí em vocês, né, que o pessoal liga lá e fala assim, puxa vida da Alberto, Edson tal, nossa, que garantia da Continental, é só 90 dias? Não se esqueça, é que muita gente não lê manual. Tem algumas peças do, dos carros, eu vou dar um exemplo, algumas montadoras têm amortecedor, que o carro é um ano de garantia e o amortecedor é três meses, é 90 dias. Ah, não leu o manual, né? Então, se atente, leia o manual que você vai aprender algumas coisas ali que é 90 dias, tá? Então tem a garantia estendida ou contratual, né, que a, as empresas ou, né, sistemistas, lojas aí dão em cima da garantia de 90 dias do Código de Defesa do Consumidor. Então não tem certificado, não tem informação na caixa, tal, de quilometragem ou de data, prevalece os 90 dias. A Continental não tem o certificado de garantia dentro da caixa, então trabalha com esses 90 dias, mas a pessoa chegava lá com quatro meses, com cinco meses, com seis meses, eu comprei a Correia e tal. Pessoal, é só deixar claro uma coisa: isso é para você enviar a peça para análise. Ah, a Correia tem quatro meses de garantia, um ano de garantia, então eu vou mandar e vou receber. Ah, vocês não deram garantia. Vamos deixar claro. Não é que não deu garantia. A sua garantia foi negada, ela é improcedente. Sabe o que é isso traduzindo para um celular? Você comprou um celular que não tem a proteção IP68. Aí ele caiu na água. Tá? Você molhou o celular. E aí você levou com a nota fiscal na assistência técnica. Está dentro do prazo. Levaram. Olha, daqui tantos dias a gente vai te dar o, o relatório, o orçamento. Aí ligam para você, olha. A placa está molhada aqui, mesmo que secou com, com um secador de cabelo ali, né? Aquele sambarilove ali, né? E eles perceberam pela oxidação, ó, sua garantia é improcedente. Ah, mas está dentro da garantia, tá, mas foi negada porque molhou e caiu na privada, molhou, caiu na água, blá blá blá. Isso a garantia não cobre, isso é mau uso. Olha só, com nota fiscal e dentro do prazo. Correia, tensor, tal, produto aqui continental, a mesma coisa. Então, está dentro do prazo. Se for procedente, vai pagar. O que, que a Continental fez? Ela está agora, logo logo vocês vão receber informação no mercado, hein? É só um spoiler aqui na live. A gente não tinha quilometragem, então agora a gente vai ter uma quilometragem, atendendo a milhares de pedidos de vocês. Então, vai ter tantos meses ou tantos quilômetros porque antes ficava assim só né 90 dias aí o cara ah, pô mas tem 5 mil quilômetros só né então agora não agora a gente vai ter um prazo bem maior do que três meses eu vou falar pessoal que é bem maior vai ser mais de três vezes isso olha só que legal tá e também vai ter uma quilometragem bacana é o que vem ser primeiro tá mas aí acaba aumenta-se o prazo dos 90 dias Coloca-se uma quilometragem bacana e aquele negócio, né? Outro dia ligou um, um rapaz lá, ele ficou até meio chateado, mas depois ele acabou entendendo. Ele falou assim, ah, só rodou 40 mil quilômetros. 40, gente, 40 mil quilômetros. Ele falou, só rodou 40 mil quilômetros. Quatro anos, ou seja, 10 mil quilômetros por ano ele rodou no carro. E aí quebrou a correia e ele queria que a gente pagasse. Aí a gente fez todas as. Olha só, com quatro anos ele mandou, a gente analisou né, a peça, 40 mil quilômetros, mesmo assim analisamos. Só que aí a gente conversou com ele. Você acha que uma peça com defeito de fabricação ia rodar 40 mil quilômetros? Né? Difícil, né? mas tudo bem, vai que tivesse. Mesmo assim a gente analisou material, lote, rastreabilidade, tudo certinho e deu um improcedente. Aí ele falou: ah, mas vocês não me deram garantia. Não, a gente deu improcedente, mas você foi atendido. Aí depois explicamos lá, ele acabou entendendo, tá? Olha só: então isso é uma questão. A gente vai aumentar o prazo de 90 dias, não vamos ainda falar, é surpresa, mas é menos de um ano e meio, mas vai ser bem maior do que 90 dias e vai ter um KMzinho legal também, o que vencer primeiro. E aí, logo, logo a gente vai mandar essa informação para vocês no mercado, tá? Então, não deixe de mandar e-mails para a Continental, solicita os catálogos, material técnico, faz o cadastro, que sempre que tiver as notícias aí, a gente vai mandar em primeira mão. E aguarde que vai ter coisa boa aí no celular também. Olha só spoiler. Ô, oh, Plínio, calma aí, não falei nada, hein? Não falei nada. Ó, oh, Adalberto, ó, oh, finge de demência aí, não vamos falar, né? Tudo, mas vai ter bastante informação legal para facilitar a vida de vocês quanto à garantia. Pessoal, olha só aqui um exemplo de garantia que foi negada. Pô, a minha garantia foi negada Continental. Fala para mim aí, por que, que essa garantia foi negada? O que, que aconteceu? Esse aqui é um dos exemplos, tá? CT1045, motorzinho 1.0, um ali 1.0, um né? Desculpa quem gosta de de 1.0 ponto zero aí tá? é, sabe que só no Brasil que eu... é verdade meu companheiro Taier tá é... acá em Brasil nos é... veículos ai é, assim é... os os motores ticos, verdade? E fora não há. Então você no Brasil a gente tem os motorzinhos um ponto raiva um ponto nada, né? Quando você sai fora do Brasil, a gente tem motores, muito motor diesel, tá? E motores a gasolina, mas motores mais fortes, maiores, tá? Então aqui não tem bastante é, veículos a gasolina e 1,0, tá bom? E aí nós nos deparamos com esta situação. CT 1045, 1,0, 16 válvulas. A gente coloca uma etiqueta amarela nas costas do tensor. E ainda fazemos ali tem a simbologia, o desenho, né, de como tensionar. Tá? Então se é horário, se é anti-horário, né? Nesse caso aqui, anti-horário. Olha só, a gente coloca ali tensionar no sentido anti-horário. E às vezes a pessoa confunde, não, não, talvez não repara e tensiona por outro lado. Ela pode pegar na tampa de proteção ali da correia ou pode pegar no cabeçote. E tem mais um problema nesse motor, bem conhecido aí dos mecânicos. Qual que é? A tensão que ela trabalha muito próxima ali o espaço, né, que o tensor desloca. Então, se tiver uma engrenagem gasta, olha um exemplo. Você montou o carro, né, esticou a correia ali, ajustou, deixou na posição certinha. Só que que aconteceu? Saiu para dar uma volta, esquenta, esfria, cliente vai embora, tal. Dali a pouco, a engrenagem que estava um pouquinho gasta, alguma das engrenagens começou a assentar a correia naquele desgaste da engrenagem. E aí, a tensão que estava certinha, ela começou a ir para o lado. Aí, conforme acelera, solta, dá aquela oscilação, aquele pico ali de, de oscilação ela vai batendo na tampa ou batendo ali no cabeçote e ele vai dando umas travadas cada travada que ele dá né o tensor para ali de, de girar correia esfrega em cima e vai danificando arrancando material até acontecer isso outra situação nesse motor ali para encaixar aquelas duas né orelhinhas ali atrás né que tem aqui os ganchinhos ali no cabeçote é bem apertado, vocês sabem o que eu estou falando, é bem chatinho. Você tem que pegar a luz e lá, olhar, prestar bastante atenção, porque é muito fácil ficar mal encaixado ficar remontado. E aí, quando aperta também, acontece isso, trava, né? Como eu falei, presta muita atenção, principalmente nos desgastes de engrenagem. A Continental, o que, que ela quer, pessoal? Que não aconteça de novo. Se for um defeito de fabricação, dos mares o menor. Né? Você foi lá, identificou o lote, pagou, resolveu. Mas quando não é, a maioria dos casos não é problema de fabricação, aí pode ter alguma coisa ali no motor. Né? A gente tem muita situação de desalinhamento angular também, né? contaminação. Né? As correias em óleo: olha só, o que está tendo já de Ford K com o motor estourado, a correia estoura. Entope o pescador, funde motor, quebra correia. Vocês não têm noção, tá? Talvez alguns de vocês aí já pegou alguns problemas aí do, do Ford Car. Sabe por que a maioria dos casos? Óleo errado. Ele usa um óleo especial, com um aditivo certo, a viscosidade certa, porque a correia trabalha banhada dentro do óleo. Quando utiliza ou faz a troca errada, né? Coloca um óleo errado. Aí o que acontece? Aquela correia que ela é para 240 mil quilômetros no 1.0 e no 1.5 para 160 mil quilômetros está sendo trocada com 40 mil. Olha os motorzinhos MOB aí, um monte de MOB aí com 20, 30 mil abrindo motor já, a biela saindo no bloco, por quê? Borra, óleo contaminado, por quê? Não troca óleo, coloca óleo errado combustível de má qualidade e aí o fabricante é ruim então por isso que eu não acho legal ó sem polêmica lembra que eu falei que a, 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 ia, a live ia ser bem polêmica não adianta o cara falar aí esse carro é bomba ai esse carro aqui quer ver ó, o maré o cara ah, brinca todo mundo ai o maré é bombo maré é isso o maré é aquilo tal né gente o problema é o seguinte ah, você tem que usar um óleo caro, um óleo sintético. Tem que trocar toda vez que vai trocar correr, trocar aquele monte de polia de guia, tensor, engrenagem, tudo. Aí a troca fica cara, pessoal. Ah, não, é, dá um jeitinho aqui. É o tal de troca pastilha, não troca o disco, troca o óleo, não troca o filtro. Aí ah, o carro que não presta, o carro que é bomba. Na verdade, eu acho assim, tem é carro errado para pessoa. Então, para que que você quer o carro? Eu vou comprar o carro para quê? Para fazer para andar na terra, ou então para carregar peso. Pô, mas você vai comprar esse carro? Aí não fala depois que o carro não presta, tá? Brincadeiras à partes aí. Fã-clube aí dos Maréias, aí Fusca tal. Tamo junto. Tenho, adoro. Aí o cara fala assim: ai ah, nossa, eu tenho maré e eu sou o único dono, né? Eu falei para cara: nossa, eu tenho maré lá, eu sou o único dono. Ele falou: você não consegue vender para ninguém? Você passou coronavírus para alguém, não passou maré. Eu falei: eu gosto do carro, gente. <laughs> Pô, mas você tem um 147, um Fusca? Eu gosto. Eu tô falando, eu gosto. Mas vamos lá. Estamos chegando já para o final, pessoal. Vai mandando as perguntas que daqui a pouquinho a gente vai responder. Olha só, importante aí. O que que cobra garantia? Lembra que eu falei do para-choque, do pneu tal, pessoal, bom senso, por favor, bom senso, né? Outra coisa, a garantia, é, eu cobro 300, vocês não fazem isso, tá? Eu sei que vocês não fazem, não vão fazer e tal, mas teve o caso lá que eu falei, o rapaz colocou amortecedor, colocou para-choque, a mão de obra jogou lá em cima, e é feito toda uma avaliação de valor das peças que está sendo cobrada, para ver se tem ligação né, com... Com a quebra ali, né? Então, não é porque é procedente que vai receber ali, né? O que não tem direito. Então, é feito toda uma avaliação, tá? Então, tudo falaram do lucro cessante: hotel, ah, eu tive que alugar um carro, lucro cessante, o guincho. Se é procedente a reclamação e tem lógica a cobrança, é ressarcido, beleza? Agora, se a cobrança é indevida, se o valor tá, tá fora do. O padrão lá é feito todo um. Né, a documentação, tudo certinho. Aí não paga, pode ficar chateado, pode ficar bravo, pode entrar na justiça tal. Como eu falei, é direitos e deveres para todo mundo. Então, né outra coisa importante, pessoal: nota de origem, tá? ai ah, mas eu compro a correia por 100 e eu vendo ela por mil reais. Desculpa, cara. A gente vai pagar no valor. Da nota de origem. Existe um procedimento. Uma vez, quando eu estava na oficina, aí eu tive um problema com o fabricante de embreagem. Ele chegou na minha oficina, eu cobrava 150 reais na época para trocar uma embreagem de um AP, tá? tirar o câmbio ali. Aí ele chegou e falou, Zé Roberto, sua reclamação é procedente, tal, a gente vai te ressarcir. Quanto que você cobra? Eu falei 150. Fiquei todo contente, falei, ah, estourei, né? Eu cobrava 120, tá? Aí eu falei 150, né? Aí ele falou assim, ó, desculpa, você tem duas opções, curto e grosso assim. Você pode receber 80 reais, a gente vai depositar na tua conta, tal, você vai tirar a notinha aí pra gente certinho, ou você procura seus direitos. Porque 150 a gente não paga. O valor que a gente tem, né, a tabela tal de garantia, pagamento para esse motor aí, esse câmbio é R$ 80 reais. Sabe o que eu fiz? Peguei e falei vamos dar uns 80 reais aí tal, porque, né, eu vou, né, querer ah 150, 130 tal. Mas eu sei, né, hoje as coisas mudaram. Tem aquela situação, né. A gente tem um, um bom senso também mas é que tem é, umas coisas que chega lá, que nem cobrar pneu, cobrar escapamento, e ah, a peça foi comprada por 100, o cara quer cobrar mil e tal, então, isso aí a gente nem discute, só não vamos pagar, é, não é assim que funciona. Ah, tá, vou acionar, beleza. Eu, Oi, diga aí. Na prática, né, respondendo a pergunta do pessoal lá sobre o que a Continental paga e, e a questão de apresentação de documentos, na verdade, o primeiro contato, né, quando o cliente faz, ah, eu quero, eu preciso mandar um item para garantia. Então, nesse caso a gente já orienta que o reparo para responder aquela pergunta do nosso colega lá do CNPJ. Tá? Obrigado pelo CNPJ e gera nota, que você também comentou aí. Nós já aí nesse primeiro contato a gente já vai orientar que o carro ele não precisa ficar parado, beleza, e que o reparo e todos o, o, o que precisar fazer em relação ao carro seja feita em algum lugar que vai emitir aquela nota para você poder apresentar, já que, né, o reparo que for necessário vai estar, tá, é, vai tá, é, passível de ser analisado e pode ser que a Continental com é, conceda a garantia. Aí a gente nesse primeiro contato a gente já vai orientar a procurar um lugar que emita a nota, né? Aí aquele aquele nosso colega lá que você comentou lá que às vezes tem a oficina e não tem o CNPJ, então, na prática ele vai perder esse cliente, né? Porque ele não vai, é, o cliente não vai poder voltar lá e fazer o serviço com ele, já que ele não vai poder emitir a nota para apresentar, né? Caso o fabricante conceda a garantia. Ô, Dalberto, e aí vamos supor: ele vai perguntar assim, pô, e aí eu posso comprar a junta lá na concessionária, o óleo lá na concessionária? Pode. Porque assim, ó, só para vocês entenderem, tá? É, quando fala da nota de origem, é porque assim, o mecânico. Ah, um Amarok. Chegou um Amarok lá, quebrou, você vai arrumar o um motor da Amarok. Você tem peça guardada de Amarok? Você tem dificilmente, né? Porque são peças caras e não é tão comum ter um carro desse. A não sei que você é um especialista, você tem lá né, uma retífica tal, beleza. É, ou até você tem uma oficina que presta serviço, aquela situação toda, mesmo assim, com a. A questão do, dessa logística muito boa que hoje tem, né? Na maioria dos casos, aí com consumidores e autopeça. O mecânico vai fazer estoque, por exemplo, de peça de Amarok jogo de junta de 600 pau, de comando de mil reais e tal. Não, né? Não. De jeito nenhum. Né? De jeito nenhum. Então o que, que vai fazer? O que a gente já orienta? Ah, quebrou lá o motor do Corsa. Você tem tucho guardado do Corsa? Você tem? Não, não tem. Comando. Então, você vai comprar, não vai? Você vai comprar onde? Você vai comprar na autopeça ou no distribuidor? Beleza. Você vai pegar aquela nota e vai apresentar. Ai, mas aí eu não ganho dinheiro. Mas aí, você é oficina mecânica ou você é autopeça? Ou você é distribuidor? Não entendi. Ah, mas é que eu. Igual o rapaz falou com a gente lá na época, ah, mas é que eu compro por 100 e vendo por 500 por meu cliente. Eu falei, ó, cuidado que ele pode te indiciar até, porque se ele souber disso. Mas vamos lá. Você não vai ter prejuízo, mas não vai enriquecer também com, com esse ressarcimento não, Miguel. Você vai ganhar a tua mão de obra, tal. Aí era assim, a mão de obra era era o valor lá, tirou a nota, tal, tava tava dentro do, do padrão ali, pagou, e as peças ele apresentou a, a nota da da onde ele comprou, né, de um, de uma autopeça lá. Aí teve um negócio lá que ele comprou na concessionária e falou: "Pô, mas isso aqui eu só encontro na concessionária". E é mais caro? Não, cara, sem problema. É o valor que você pagou na concessionária. Tranquilo, foi lá, pagou lá 500, pau lá num jogo de junta lá e trouxe a nota da concessionária. Nós pagamos. Então não tem problema de você comprar na, na concessionária ou comprar num despedor ou na autopeça. É que você vai ter que apresentar aquela nota de origem. Não dá para um mecânico chega e ele compra no despedor, ou compra na autopeça, ou compra na concessionária. Aí ele coloca lá uma margem lá e depois cobra aquilo do fabricante, tá? Não é o nosso caso. A gente tem um procedimento, tá? Esse não é o procedimento correto, tá bom? Exato. Vamos. Lá. Olha Deixa só. Eu... Pode eu falar. Posso fazer só uma colocação aqui, porque tem claro. questões que estão chegando, né? De, de, de várias várias pessoas. No que diz respeito a suporte de vocês. E aqui tem um depoimento. De Joyce Madoglio, que diz o seguinte: suporte de garantia da Continental nota 10. Zé Roberto prontamente me deu o suporte. Resolvemos o problema de um tensor da linha GM. E se todos os outros fabricantes fossem iguais à Continental, seria muito bom. Então, é essa questão também que. Como é o nome da oficina da desast... Joyce? Olha, o nome aqui está como Joyce Madoglio, Joyce Madoglio, agora não, não passou o nome da, o nome da oficina. Uhum. Agradecemos, é, agradecemos aí a, a, ao depoimento aí, né? E aquele negócio, pessoal, a gente sabe que a gente tenta, né? fazer sempre o, o melhor, né? Mas é, tem coisas que, às vezes, não depende diretamente da gente, né? Como, ai ah, mas eu tenho que mandar esse, esse documento, isso é muito burocrático. É, é o procedimento. Aí, ah, eu não tenho tal nota. Ah, então, tem situações, né? Por exemplo, o dono do carro estava é, vendido e passou para outro e vira aquela confusão, o documento atrasado. Então, assim, tem uma série para procedimento de garantia tem realmente uma série de documentações. O que a gente procura fazer eu, Adalberto, o Denis, até que que não está aqui presente, até o Plínio aí, o que que o nosso departamento lá da Continental sempre procura fazer? A gente sempre se coloca no lugar de vocês. Eu, pessoal, lembra? Eu sou mecânico, tá? Ó, amigo, amigo, tá? Eu sei muito bem o que vocês passam, tá? Eu arrumo o carro também. Aí, o que acontece? né? E, e aí, tem aquela situação de você precisar falar com o fabricante. Então, a gente, às vezes, está preparado ah, para já tomar ali uma canseira, né? Pra... isso E a Continental é totalmente diferente. A gente procura ligar, mandar e-mail... Né, fazer o contato, antigamente a gente conseguia ir presencial, pegar peça, tirar informações, hoje, com essa questão da pandemia, está tendo as limitações, então a gente tá fazendo muita coisa virtual, tá, por causa de questões de, de foto, vídeo, mas enfim, onde que a gente quer chegar? A Continental, que nem, puxa vida, a pessoa ligou lá, Zé Roberto, eu, eu não tenho carro, meu carro quebrou, e era um caso procedente, tá? A gente tinha olhado lá, era procedente, ia demorar lá cinco dias para o carro dele ficar pronto. Ele falou assim: Zé Roberto, eu tô com meu filho aqui, eu preciso do outro carro. Eu posso alugar um carro? Eu posso ir de Uber? Pode, cara. Você pode. Ah, mas como é que eu faço a documentação? Não, você vai fazer assim, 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 você vai pegar essa nota, tal, tal, tal. Foi. Entendeu? Olha só, a gente procura sempre. Ah, tem que mandar peça aqui para arrumar o carro do cara. Pô, peraí. Tem um parceiro nosso aqui que tem essa peça, a gente rastreou no Brasil, achamos um eixo de comando lá, mandou lá em Minas Gerais que, que não estava encontrando, né? O rapaz enviou lá para ele. Então, a gente procura fazer o melhor. A Continental ela tem uma garantia que ela é muito boa. E olha só, você vai fazer o contato com a Continental, né? Por telefone ou por e-mail. E aí, primeira coisa, procedimento de garantia. Vai ser enviado esse formulário para vocês preencherem completinho. Aí tem uma situação, né? Ah, é kit. Eu comprei correia, tensor. Um exemplo. Lembra que tem kit até com bomba d'água. Ah, mas deu problema só na correia. Quebrou a correia. O tensor tá bom. Eu posso mandar só a correia? Não. Ah, mas eu vou ter que tirar o tensor, aí eu vou ter que comprar outro tensor? Sim. Compra outro tensor, compra o kit, compra outro Continental, tá? Manda completo para nós. É igual pastilha, é igual disco. É o jogo de pastilha, é os jogos de disco é dois. É o jogo de amortecedor, né? Então você vai mandar para nós completo. Preenche o formulário completinho com todas as informações, assina, coloca a data e manda para nós. Se for procedente, pessoal, a gente paga até o SEDEX, tudo pessoal, até o envio, reconhecimento de firma em cartório, tudo manda as notas para nós. Sendo procedente, vai receber tudo. Espero que o lucro cessante, né? Não seja aí tão caro, né? Dalberto olha só pessoal do, do das garagens aí. Ainda bem que tá tudo tranquilo, né? E aí, para gente ir finalizando aqui, a Continental tem o um material para treinamento, sim, pessoal. Ah, eu tenho uma oficina mecânica, eu tenho uma autopeça, eu quero fazer um treinamento com a minha equipe. Eu quero falar sobre garantia, eu quero falar sobre identificação de falhas. Vocês têm como fazer esse treinamento? Sim, pessoal. Manda aí, ó. Tem nos comentários aí, né? Já está passando no rodapézinho aí, o Adalberto também já colocou aí no, nos comentários, o plínio aí. Então tem o e-mail. Tenho 0800, tá? Se vocês precisarem, pode pedir, eu passo o número do meu celular também, do Adalberto. Então, o que, que vocês vão fazer? Olha, solicita um treinamento. Hoje a gente faz ele normalmente virtual, tá? Tem um treinamento bem bacana, dura ali aproximadamente uma hora, mas a gente vai fazer um treinamento dedicado com vocês. Zé Roberto, eu tenho um balconista, eu tenho um mecânico, eu tenho um televendas. Vocês fazem o treinamento? Sim, fazemos tá? Não tem número mínimo, não tem número máximo. O horário vocês escolhem, o dia vocês escolhem. Só dá uma quebradinha de galho no sábado, domingo, né? Dá uma moralzinha pra gente aí, tá? E Sim. a gente vai fazer esse treinamento para você e para a sua equipe. Pessoal, é sempre bom a gente dar uma reciclada, é sempre bom a gente tirar dúvidas, tá? Olha, lembrando também, pessoal, que esse material aqui, ó, esse Material de diagnóstico, defeito, causa-solução aqui, ó. É muito bom. Por quê? A correia quebrou arrancando o dente, a correia quebrou com desgaste na lateral. Ela quebrou assim, retinha, né? Ela quebrou estraçalhando ali com os pedaços, tudo diferente do Cordonel. A gente já tem para vocês aí, ó, as identificações das principais falhas. Qual é o problema? Qual é o diagnóstico e qual é a solução? Esse aqui, ó, né, Nós temos lá o, o nosso amigo Denis Marques também, que faz esse material bem bacana também, Technical Info e Técnico Instruction. E você também aí, oh, meu companheiro, que temos também em espanhol, lá. Então, pessoal, solicita também se você mora fora do Brasil em inglês ou em espanhol, que nós enviamos também no idioma seu alemão também, tá, pessoal? Não esquece a Continental, é uma empresa alemã. E olha só. Aí nós temos o 0800, nós temos o saque tá rolando aí também embaixo, né, para vocês aí, ó, as informações. Então não deixa de compartilhar esse vídeo, vocês vão depois poder assistir, mandar para quem vocês quiserem. Tem os contatos da Continental, Pessoal, nós queremos agradecer muito a paciência de vocês, muito vocês estarem conosco. Agora a gente vai ter uma pausa aí, né, Edson? Nós vamos fazer aí umas respostas aí, as perguntas de vocês, lógico, dentro do nosso tempo, aí a gente vai respondendo. E se não der tempo, você pode enviar por e-mail, pode mandar também é, liga para nós e nós vamos respondendo aí, mandando material para vocês. Então? Caso tenha as perguntas aí, fiquem à vontade, pode estar passando para nós aí, pessoal. Então deixa eu só, é, deixa eu só esclarecer aqui. A Joyce Madoglio, que né, fez a pergunta, uhum. da oficina Leandro Car Service. Tá? Uh, agora aqui nós temos bastante comentários que, olha, sinceramente, de repente dá para a gente fazer uma outra live. Mas não seria sobre a explicação de como se proceder na garantia. Mas daquilo que é, é, daquilo que é lei, aquilo que é justo, aquilo que não é, que é injusto, mas que a é lei né? diz que tem que ser assim, não é verdade? Exato. exato. Então aqui é, é, eu, eu tenho aqui de uma, de, de uma situação, por exemplo onde nós temos é, é, alguém que está acompanhando, dizendo que, né, amigo, hoje precisamos que a empresa esteja nos apoiando e que esteja junto. E é disso que nós precisamos. Bom, é lógico que com certeza a empresa ela está sempre do lado do cliente, seja a empresa que for. Tá? Uhum. Mas existem regras ser seguidas, não é verdade? Exato. <laughs> Existem regras como pre que precisam ser seguidas. né? É, eu, eu uso isso é, como exemplo uma, uma, uma situação eu, eu gosto muito de, de Fórmula 1, eu acompanho a Fórmula 1 e a, até faço um, um podcast aí com um Legal. influenciador digital, o Richard Max né? chama Max de Ragazzi esse, esse podcast Onde uhum. a gente comenta, né? Faz comentários de Fórmula 1, e eu, eu coloco da seguinte maneira: tudo aquilo que eu comento no sofá enquanto eu estou assistindo a corrida, eu aproveito <laughs> para falar no podcast, tá? E um dos comentários que eu fiz recentemente é que, na minha opinião, a Fórmula 1 está com muitas regras. Né? Uhum. É, é aquela situação: você tem asa móvel que você abre para ultrapassar, mas quem está sendo ultrapassado não pode abrir asa móvel para se defender. A pista, exatamente, a pista, né? Colocar um limite é. nela, né? Uhum. Então aí é, é aquela coisa, né? Passa o limite da pista, cara, a volta do cara não é contada. Né? Uhum. E, e por aí vai. Ou seja, né, são uhum. muitas as regras que se colocaram, mas elas precisam ser seguidas. Uhum. E a mesma coisa, né? Vai fazendo um paralelo com a Fórmula 1. A mesma uhum. coisa acontece com vocês no que diz respeito à garantia. Isso Não aí. é porque o cliente ligou lá para você e falou: Olha, a peça que você me vendeu ou a correia que você me vendeu quebrou, que você imediatamente vai falar: opa, é culpa minha, eu vou trocar. Não é assim? É. <laughs> exato, né? exato. É, tem que ser quer feito conhecer, a mesma Quer conhecer? Eles brincam, né? Quer conhecer? Brincadeira, hein, pessoal? Ó, Quer conhecer a sua esposa? Separa dela. Quer, quer, quer conhecer. Ó, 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 já estão já já fazendo assim para mim. Aí, por isso que eu não sei. Aí fala assim: quer conhecer o seu cliente? Fala não para ele. Fala não. Então é assim, pessoal, como dissemos, direitos e deveres. Aí pergunta: você pode ter a melhor marca que você acredita que é de qualquer coisa? Quando você tem uma garantia negada, aí vem qual a sua postura? Você vai? Você trabalhou ali anos, né? Muito tempo. Mas é aquele negócio? Ninguém está rasgando dinheiro. Existe procedimentos, existe auditorias, existe, como você falou, um monte de regras. Então é aquele negócio: é direitos e deveres para todos, né? Então não é porque mandou a garantia que vai receber e não é porque foi negada que vai dizer que não foi atendido. Ah, eu não fui atendido. Foi, você foi atendido dentro dos 30 dias, teve a peça analisada, foi dado, trocado e-mail, mandado formulário, todos os suportes. Mas sua garantia foi negada. Ah, para mim assim não serve. Então você eu não aceita convinto. o resultado da análise mas foi atendido então, da mesma forma o teu cliente. Imagina você levou o cliente levou um carro para você também que você acabou de trocar a embreagem. Olha só, isso já aconteceu comigo. Trocou a embreagem. Aí ele saiu o final de semana e atolou o carro. E aí foi puxar o carro lá, ficou na toleiro, fritou a embreagem. Chegou no guincho na... ó, troquei a embreagem na sexta-feira. Quando foi na segunda-feira o carro chegou no guincho com a embreagem queimada. E aí, o que que eu fiz? Não, troquei. Não dei. Aí perguntei: "Escuta, mas você atolou Ah, atolei, mas você não vai me dar garantia não? Ah, então não trago mais para você na oficina. Desculpa". Perdi o cliente. Talvez tenha um outro mecânico que está sofrendo lá, dando garantia de embreagem queimada pro cara. Mas eu não, eu perdi o cliente, mas eu não trabalho dessa forma. Então tem várias situações assim. Vocês devem ter história. Então aquele negócio. Tem direito e de dever. Então eu acho que assim, o, o cliente não é só aquele que ou aceita tudo, ou aquele que contesta tudo. É que tem o bom senso, né? Você tá explicando, olha, isso aqui é defeito meu, isso aqui não é. Então, pô, mas você consegue dar uma amenizada na mão de obra, na retífica? Opa, vamos conversar com a retífica? A gente vai conversando ali, o mecânico também conversa com a retífica, ele dá uma aliviada, né? A autopeça também, pô, vou te dar um descontinho aqui melhor. Então as pessoas vão se entendendo, né? Então não é um negócio engessado. Mas o que não dá é para o cara chegar, não, você tem que pagar, porque o seu produto não presta. Ou imagina se prestasse, eu atendo praticamente todas as montadoras, que são rigorosíssimas. E aí não pode falar que a marca não presta assim, né? Então, é, qualquer marca está sujeito, né? Olha os carros novos, olha os recall, olha os recall novos aí, né? Dá um monte aí, então agora mudou até a lei de. Né? É, o código aí de trânsito e o recall vai começar aí a, a, as pessoas terem uma responsabilidade maior, porque assim, o cara não tava nem aí pro recall, vendia pro inclusive, outro e é, inclusive o recall hoje em dia ele é registrado no documento, né exatamente, é valoriza um ou desvaloriza até o veículo então olha só, uma peça nova, um carro novo deu um problema, né tem riscos aí de acidente grave e tal, né e por que, que uma correia, por que, que um tensor não, não pode dar problema? Né, o certo é não dar, mas se der, tem que descobrir aonde está o erro. Tem mais pergunta aí, Edson? Olha, eu, eu tive aqui uma, uma, uma situação, eu, eu eu não vou falar o nome da pessoa, porque eu não estou achando no meio um de, de, de um monte de monte Obrigado tá aí pela participação de vocês, pessoal. Onde ele diz o seguinte: ah, vocês só estão começando, é, comentando coisa boa, né? E por aí afora. É então eu tenho aqui uma, uma pergunta do Sérgio Melo, onde ele diz que ele teve um problema com o tensionador de vocês uhum. e não teve suporte. Uhum. Ele acabou ficando na mão. É, é bem assim, é, é bem assim que ele coloca. É, lógico. Né? não tem como nesse exato momento vocês responderem olha Sérgio Melo gente vai faça o contato com a Continental ele, tá, deixou, por ele, ele deixou inclusive o número do celular dele né eu, uhum. eu posso até resgatar aqui passar para vocês ah, por favor se vocês quiserem eu entrar em contato encontrar amanhã mesmo tá amanhã é... nós vamos ligar para você olha que interessante Edson. quando a pessoa fala primeiro nós vamos entender ah não tive suporte será que ninguém nunca ligou para ele Nunca mandou um e-mail e ele ficou na saudade. Será que foi uma falha de comunicação com o distribuidor, com a autopeça? Pode ou de ter sido. Quem não tem suporte, né? é, ou, ou a sua garantia foi negada. Aí aquele negócio, pô, você não gostou do resultado, mas não é que você não teve suporte. A garantia foi improcedente para alguma coisa. Então a gente vai ligar e vamos entender, tá? Se for um problema de fabricação, repito, aqui, tá? Na Continental. Sendo procedente a Continental Arca, é aquele negócio, é o que eu falei. Eu vou repetir, talvez você não goste. A gente pagou motor de Amarok 20, 30 mil, 10 mil. Você acha que a gente ia negar um mecânico um problema de um tensor de um Uno, de um Corsa? Não faz muito sentido, né? Mas é assim: o que é certo, é certo. Então nós vamos ligar para você amanhã, a gente vai verificar certinho o que aconteceu para resolver a situação. Mas pode ficar tranquilo que não tem esse negócio, ah, mandei e não tive suporte, não, tá? Vai ter suporte, sim, tem suporte. Agora, se foi negada, tem alguma coisa que a gente vai explicar, se não ficou entendido. Vamos é, para a próxima aí? é, é aberto, né, José Albert? Tem o um e-mail, tem o nosso site aqui, dá para entrar, e tem o como correio, também. Correio, sinal de fumaça, que... garrafa jogada é, no mar... Pegar então, a opção é... de assistência técnica. Lembra, lembrando lá que nós somos uma equipe, né, Zé Alberto? Tem mais pessoas para atender. É, ah, não conseguiu da primeira vez? Dá uma ligadinha de, de novo ali, né, até o final do dia ali, né, a gente está em horário comercial. O pessoal, perguntou da abrangência aqui, né, o Hagás. É, nós estamos em São Paulo, mas nós atendemos o Brasil inteiro, né, e América Latina também. A gente já tem os colegas aí do Paraguai, do Uruguai da Argentina. É... Nós somos de São Paulo, mas nós atendemos também com representação, tá? A gente está tá restrito a, a visitas, né, em outros estados por, devido à pandemia, a gente só está atendendo o estado de São Paulo por enquanto, é, mas a gente tem representações também, né, tem vários colegas, em todos os estados nós temos representações que têm o suporte também para atender de forma técnica e orientada por nós e pela fábrica e também. Então, uhum. só para só confirmar aqui, já passei no teu WhatsApp Zé, o, o, o contato dele, tá? o, o número dele, mas Sérgio Melo, ele está dizendo aqui o seguinte, amigo da reparação, fiz uma reclamação e quero ver se vou ter retorno, estou à disposição. Então, só para deixar muito claro. De repente, Sérgio, nesse número que você passou aqui no chat, você pode ter digitado um número errado, Nós, eles não vão conseguir entrar em contato. Então, anota aconteceu. Esse 0800 11 572. Se eles não entrarem em contato com você amanhã, pode entrar em contato pelo 0800 11 572. Não, amanhã eles nós vamos tomar te... café com ele. Amanhã nós vamos, <laughs> nós vamos fazer um, um café com ele aí virtual e vamos ligar para ele. Vou até um incomodar é. um, ele. 8 e 1 eu estou ligando para ele. Pode ser um café virtual, né? Bom, pessoal, agora eu vou falar coisa também aqui ao vivo, viu? É um tal do pessoal mandar, principalmente eu não sei o DDD dele, mas é um tal dos preconceituosos aí. Eu vou falar agora, porque tem gente de outros estados aí. Pessoa entra lá, manda a gente ligar. Quando a gente vai ligar, o cara não atende. Aí eu tive que conseguir o WhatsApp de um cara lá, mandei. Eu falei: Meu, não é todo número 11 que liga, não, que é cobrança, cara. Desculpa, você tá Zero devendo. Obrigado, sim, mas cara. atende, cara. É assistência técnica. Parar, desculpa, é porque o banco fica me ligando. Cara, atende. Então, ó, por favor, tá? Atende a gente aí. Ó, ele mais uma vez passou aqui, eu vou copiar e colar de novo esse número, passar mais por uma favor. vez para você para não ter dúvida, tá, Zé? Pode, pode é, passar. Bom, vamos lá. O Hélio, Hélio Germano, ele diz o seguinte, sou representante da DPK Campinas, uhum. sempre que precisei do José Roberto, me atendeu prontamente. Parabéns pela live. Mais Obrigado, uma, mais... Aí. Mais um... Obrigado aí, pessoal da DPK. Obrigado aí, pessoal da DPK, aí, sempre parceiro aí. É, aliás, eu estive ontem lá, viu? Pô, que bacana! Não, não diretamente, não diretamente na, na, na DPK, né? Mas. É, Al filial, qual filial foi Campinas? É, é, é fui pra Campinas, tem ali não, o. Você o, não o, foi lá complexo? no restaurante comer lá o. O. o, o a, como que é o Panela lá, né? Ah, almoçamos, almoçamos. Ah, é? sim. Sim. Eu, que, é, na, na realidade, eu fui no centro de treinamento. Rodrigo, tá treinamento devendo da de uma, Pascoal. hein, Rodrigo? <laughs> eu fui no centro de treinamento da, da, da De Pascual, que fica ali no complexo, né? Legal, que a gente fez uma legal. matéria para a revista e eles né sempre atendendo a gente prontamente né sempre muito carinho muito atencioso e, e nos convidaram para almoçar sim estivemos lá almoçando é, tem um lugar top que a gente vai lá e almoça lá fantástico uhum. lá bom mais perguntas aí vamos lá é, o, o Alberto Ribeiro da é AVR mesmo. é da AVR Recife Pernambuco vocês têm postos de serviços para garantia em outros estados? Ainda não, mas aguarde notícia dos próximos capítulos. Já hum. está aí com. Estamos aí com algumas ideias, aguarde. Mas ainda não temos de pneus. Existem centros automotivos estão os postos autorizados tá? Que aí você vai, tem aquela bandeira continental, mas ali é só pneus, tá? Não atende correio e bolsa pneumática. Por enquanto, aguarde novidades. Muito bem. É, aqui a Nayane Silva, meus parabéns pela live, muito explicativa e me tirou várias dúvidas. Obrigada. Nós que agradecemos aí vocês, pessoal. É, vamos ver aqui, vamos ver aqui. Já falei do representante da da, da, DP, da, da DPK. E aqui nós, tem uma, uma, uma questão aqui que eu vou colocar, só que me fugiu aqui a, a pessoa que colocou. Naquela questão que estávamos, estávamos falando lá sobre a garantia, a nota fiscal, aquela coisa toda. E aí é uma daquelas questões, né, que eu, que eu vou colocar, mas é uma daquelas que vai, vale, de repente, uma outra live para a gente falar do que claro. é justo, do que é certo e do que não é, né? Uhum. Então ele questiona o seguinte: uh, a loja de autopeças, então, não deveria vender para oficina reparadora que não tem nota fiscal? É, aquele negócio, né? Eu vou falar igual eu escutei uma vez em uma causa judicial, que o, é. o cara, o juiz, foi bem seco assim, falou. Você está trabalhando irregular? Você acha que está certo? Você não tem CNPJ, você não emite, você só nega tal? Você só ganha? Está certo isso? Você é corajoso? Então assim foi, foi desnecessário escutar aquilo. Mas que negócio, gente? Eu, tá? Eu sou suspeito de falar porque se eu vou a, abrir a, a empresa tal, eu já quero abrir certinho. Eu sei que tem um monte de gente informal. O que a gente está dizendo aqui é que tem situações que você, que nem a garantia de uma continental, você precisa de nota não tem nota? Desculpa agora, ah, tu peça, vende é, lembra do negócio do cheque? o cheque é, não era obrigado a pagar é, é assim, é um acordo de cavaleiro ah, você aceita cheque? Não, não aceito ah, mas eu vou perder o cliente cara, eu prefiro perder o cliente do que quebrar eu passo o cartão eu faço isso tal, eu não quero aceitar cheque, teve um monte de gente que aceita cheque vocês conhecem a história? Um monte de gente com o prejuízo. A mesma coisa vender para pessoa que não tem nota. Você tem garantia? Você vai processar. Se precisar, você vai uma briga lá e tal. Mas é que negócio é um acordo de cavaleiro. Ah, é o que você falou é assunto para outra live. O que a gente sabe é assim: existe direitos e deveres para todo mundo. Né? E a Continental tem as regras, né? assim como um monte de outra empresa, é aquele negócio. Você compra um celular, você vai chegar na assistência técnica sem nota fiscal. Você vai deixar ele para garantia. Você nem entra com ele lá. Ah, mas a nota fiscal não? Não, na garantia não. Só se você fizer por fora. Então é aquele negócio. Vai entrar com a peça na Continental? Ah, eu não. O mecânico não tem nota, tá? Não sei o que. Como é que vai pagar ele? Boa pergunta. Não tá tem com... nota. Como é que eu vou pagar? É o que eu falei. Eu vou chegar na empresa e falar: oh, tem que pagar aquele cara, tá? Cadê a documentação dele? Ah, ele não tem CNPJ. E ele tá trabalhando. o auditor fala: e ele tá com a oficina aberta, né? Não passa uma fiscalização lá, não tem nada, tal. Mas é aquele negócio: cada um, cada um. Pessoal, quem quiser dirigir e não usar cinto. Vai fazer o que Você vai obrigar o cara? Quem quer beber e dirigir? Ó, mudou a lei de trânsito, eva, é. agora bebeu, matou, cometeu um acidente, ó, demorou, né? Eu não bebo, eu não fumo, então eu sou suspeito. A mesma coisa da nota fiscal. Quem quiser vender sem nota, quem quiser comprar sem nota, compra. Eu não aceito, eu não faço, tá? Mas cada um. É, mas cada um. É, nesse caso é, é muito subjetivo, né? Porque é, é, é aquela história, né? Por, por exemplo, eu chego no supermercado para fazer uma compra, não vão me perguntar do, se, se eu vou revender aquele produto é. nota fiscal, né? Sim. E o mesmo acontece, é. o mesmo acontece na, na, na oficina na loja. mecânica, né? Na loja, é. a loja da chega lá, olha eu quero, quem tem que emitir a nota fiscal que... é a loja não que Agora, exato, agora, é porque é né? você, você tem que vender com nota, é subentende é? agora, se você e, tem e uma autopeça, e... e aquele mecânico é cadastrado ah, mas ele não tem nota ele não tem empresa aberta, tá só no CPF, você tá vendendo parcelado, fiado, amanhã ou e... depois que garantia que você tem e você sabe que essa, essa é uma é uma situação que nós temos aqui nessa edição 150 da revista Reparação Já falou sobre isso, né? né? É, então eu, eu, é, nós temos aqui uma matéria que foi feita pelo nosso consultor Alexandre Costa que ele fala sobre produtividade nas oficinas mecânicas hum. e aí o empresário não explora o potencial que o negócio oferece e assim vou dar um um pequeno spoiler né do que ele fala. Oh, na olha. Aí. Atas, né? E uma das coisas que ele coloca é exatamente isso: que às vezes a oficina mecânica ela se preocupa muito mais em vender a peça do que prestar um bom, um bom serviço de reparo, que é a obrigação dela. E aí ele está perdendo dinheiro. Hum. <laughs> Entendeu? Então, é, então vamos, vamos se colocar da, da seguinte maneira: né é, já ouviu falar de que cada macaco no seu galho? Uhum. Sim, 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 Se você é uma oficina reparadora de automóveis, uma oficina reparadora de autoveículos, vamos se preocupar em fazer da melhor maneira possível o teu trabalho, né? Tá Perdendo uhum. a chance de virar uma é peça, né? O... Exato. Agora, <laughs> se oh, o seu negócio é vender peça, pode vir. E, viri... então... é, e vice-versa, né? É verdade? Oh, pessoal, olha só, o Gian o Nóbrega, ele mandou uma pergunta bem interessante que acontece muito, né? Lê essa pergunta aí, por favor, Edson. Olha que pergunta bacana aí. Gian Nóbrega de Souza, isso acontece com frequência nas oficinas, hein? Presta então, atenção. Vamos lá. Ele Vamos tá responder essa aí? Seguinte. Boa noite. No caso, eu tenho um Auto Center e o cliente trouxe a peça Continental de fora, né? um kit de correia. De quem é a responsabilidade sobre a garantia? Posso, antes de você responder, citar o nosso amigo Alberto Martinucci? Claro. Posso. Né? Alberto Martinucci. Sim. Né? Reparador experientíssimo, especialista em veículos franceses, ele diz que na oficina dele, né? ele, ele, quando o cliente chega lá e fala, eu trago a peça, ele fala, não recebo. Ué, por quê? Aí ele dá o um exemplo. Você vai na pizzaria, leva o queijo, a, a, leva o queijo <laughs> presunto e, e pede para colocar. Na massa e no molho que tá lá do que saiu? Não, né? <laughs> mas vamos lá. É o vinho, né? É, tem restaurantes lá. Ah, não. Ah, você não é, pode o trazer o vinho. O vinho, e tal, o vinho é. você tem até aquela situação de Você tem que pagar né, a taxa trabalha, de rolha, né? taxa de rolha, né? <laughs> de bolha, vamos é. Começar a cobrar a taxa de rolha da, da, das peças automotivas. Pois Bom, é. Mas, assim, brincadeiras à parte, isso é bem interessante. Porque, assim, primeiro, garantia... Da peça é do fabricante, ponto. Não importa aonde comprou, pode ter comprado e-commerce, pode ter comprado numa loja física. A garantia da peça é do fabricante contra defeitos de fabricação. Agora, a instalação: olha só que interessante. Eu, eu já vi situações até em juízo lá, eu sei que isso depende de cada comarca, de advogado, de juiz, mas eu já escutei uma dessa. Que foi assim: o mecânico instalou uma peça que o dono do carro trouxe. E aí deu um problema, ele não se responsabilizou. O dono do carro entrou na justiça e ganhou. O que o mecânico escutou do juiz? Ah, mas ele. Por que você não deu garantia para ele do serviço? Ah, porque ele, ele trouxe a peça. é? mas. E a sua mão de obra? Você é, teve um problema que foi constatado pela análise na instalação. E você nem foi verificar se o problema era a sua instalação. Independente dele comprar a sua peça. Primeiro você é oficina mecânica, você não é autopeça. Então você vendeu a peça. Tá bom, vamos deixar isso de lado. Mas assim, você deveria, tava no prazo de 90 dias, você deveria ter dado atenção desmontar o carro, olhar, falar para ele comprar outra. É assim, ó. Olha, senhor, eu faço isso, tá? Eu até hoje eu faço isso. O cara trouxe a peça lá, eu instalo. não tem esse negócio aí não, mas é que negócio o bom é que aí você já dá garantia da, da peça também, você já tem um contato com o distribuidor, com a fábrica, tal, faz ali o trâmite. Mas se o cliente traz a pastilha lá, eu falo, ó, beleza, vou trazer aqui a minha mão de obra, sem problema algum, tá? Mas se der problema na peça, aonde ah, você comprou? Ah, eu comprei na internet, no vendedor no seu onde. Aí eu te entrego a peça, você vai lá ou você pega uma outra e a gente instala, beleza? Pessoal, o que é combinado não é caro. Mas se põe no lado do cliente também. Né? Eu acho que não é, não é legal você pego de surpresa desse jeito. Então, eu nunca, nunca fiquei assim com, com, com essa situação, esse mimimi aí tá, e tal. Ah, não, eu não monto a peça. É chato? É. Mas eu também ah, entendo assim. Eu vou dar garantia do meu serviço. Eu falo, ó, você quer que eu conheça a peça? Ainda mais assim, se eu souber que é uma peça, por exemplo, que tem um histórico, que teve um problema, né, que eu estou vendo que a peça é muito ruim ali aquele plástico, aquela rebarba, aquele negócio. Eu falo, ó, essa é a peça que eu trabalho. E essa aqui é a peça que você está me trazendo. Está vendo a diferença aqui? Você quer que eu monte? Mas beleza. Pessoal, o que é combinado não é caro? De novo, coloca ali a ordem de serviço. Tá? O cliente trouxe a peça. tal. Tá? Caso dê um problema, o mesmo vai ter que ir falar com a autopeça, com o vendedor, com o distribuidor, blá, blá blá Acabou. Coloca isso aí, dá garantia da tua mão de obra da mesma forma, tá? Mais uma aí, ô? Como Muito é que a gente tá? Bem. Bom, vamos encerrar, vamos encerrar, só que para encerrar, é eu vou colocar aqui o comentário do José Luiz Guimarães. Gostei muito da live, concordei com muitas coisas e discordei de muitas, mas respeito, né? E respeito, né, as diferenças de concordar e discordar. Isso é democracia, não é, Zé Roberto? Não é, Dalberto? <laughs> Exatamente. A gente... dizer, assim, respeitar é diferente de concordar, né? Exatamente. Mas obrigado, é... viu, Luiz, José Luiz, ter muito ficado com a gente. Obrigado. Aqui agora. É que negócio, pessoal, conversando, a gente procura se entender, a gente sabe que tem direitos e deveres de todos, a Continental é uma empresa muito transparente, a gente procura passar o máximo de informações mais clara possível, tá? Contem sempre com a Continental. Está à disposição nossos canais. E a partir de agora, amanhã, vamos estreitar mais esse contato. Depois é, vocês podem solicitar até no e-mail o número do meu celular, número do celular do Adalberto, porque nessa questão de pandemia, a gente está trabalhando muito em home office também, tá? Então às vezes vocês vão ligar no telefone fixo e é transferido. Para o nosso celular, às vezes tem ali algum probleminha técnico, então já pega ali o número do nosso celular direto e você e-mail também direto nosso e vocês já vão ter o um contato bem mais próximo com a assistência técnica da Continental. Obrigado a todo mundo aí que participou, obrigado Edson, todo mundo aí, Adalberto, tá bom? E vamos logo, logo teremos novas lives. Isso aí. José Roberto, obrigado. consultor técnico da Continental, Adalberto Araújo, consultor técnico da Continental, eu, em nome da revista Reparação Automotiva, dos nossos canais aqui de redes sociais, que estamos no Facebook, estamos no YouTube, estamos no Instagram, em nome de toda a direção da revista Reparação Automotiva, agradeço muito a participação de vocês nessa live que eu tenho certeza que foi importantíssimo para o nosso amigo, para a nossa amiga, que trabalha com reparação automotiva em toda a parte do Brasil e de outras partes do mundo que participaram aqui junto com a gente. Muito obrigado pelo carinho e pela atenção de vocês. Pessoal, obrigado. obrigado Até a próxima aí. Até um abraço. E, e para encerrar... Né? Só vou convidar você que acabou de chegar no nosso canal, que não estava sabendo que ele existia, que conheceu agora, porque um amigo indicou, alguma coisa nesse sentido, não se esqueça de dar o seu like, dá seu like aí que nós gostamos, se inscreve no canal, clica no sininho e todas as vezes que nós tivermos novidades você vai ser avisado. No Facebook é só você passar a ser o seguidor que você passa a ter as novidades também. Quero lembrar que a revista Reparação Automotiva. Está nas melhores lojas de autopeças de todo o Brasil, você encontra a edição impressa. Mas se porventura, numa loja próxima aí, a loja que você é cliente, que você está acostumado, não tem a revista, você pode acessar o nosso site reparaçãoautomotiva.com.br, Reparação Sem Cedilha e sentiu que você vai encontrar as edições, e olha que se eu não me engano, estão todas lá. Hein? Estão todas as edições lá em PDF para você ler, colecionar, imprimir alguma coisa que você acha, acha legal, está tá tudo lá no nosso site reparaçãoautomotiva.com.br, que também é atualizado diariamente. Quero agradecer os nossos diretores, Flávio Guerra. E também o Carlos Oliveira, né, que estão sempre trabalhando aí para que a gente consiga levar o melhor conteúdo para o nosso público, que é o reparador automotivo. Agradecer ao nosso Marcos Bravo, dando o suporte técnico para que essa live fosse bem bacana, ficasse bem legal e chegasse até você. Muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pela sua atenção e até a próxima. Tchau, pessoal. Tchau, tchau gente. Obrigado. A revista Reparação Automotiva você encontra todos os meses nas melhores lojas de autopeças. E também a versão digital no nosso portal reparaçãoautomotiva.com.br. Reparação sem cedilha e sem tio. Acesse lá. TV Reparação Automotiva é o canal da revista Reparação Automotiva no YouTube. Você aproveita, dá o seu like. Se inscreve no canal, clica no sininho que você vai ser atualizado todas as vezes que nós tivermos novidades. E olha que sempre tem, hein? Nós temos lá passo a passo, nós temos matéria de gestão, as lives da revista Reparação Automotiva que são imperdíveis no TV Reparação Automotiva. Curta, compartilha e seja um seguidor.